favor. Boa tarde. É, boa tarde. Nós já estamos dentro. Ah, o Chico já filmou um monte aqui fora já. É, faz favor, entra aí. Com licença. Com licença, Chico. E aí, amigão, como é que passou naquele dia? Graças a Deus, bem. Melhor agora. Boa tarde, Celso. Prazer, Celso. Muito obrigado por nos receber aqui, viu? Deixa eu falar uma coisa. Eles estão acabando de almoçar. Se vocês forem servidos, tem a comida. Ah, a gente já almoçou. Já almoçou. Obrigado. Você já almoçou também? Eu já. Já? Acabamos de almoçar. Tá bom. Nós esperamos até um... Se não aparecer, vamos comer, que senão esfria. Não, mas a gente falou depois da uma justamente para não atrapalhar vocês aí. Não, não, faz favor. Vamos entrar aqui. Quer fazer alguma coisa aí fora? Pode fazer. Não, na verdade, Celso, o meu interesse maior é a sua história, para você contar a história da casa. E então, assim, a hora que você estiver disponível, será que o povo não se incomoda a gente filmar ali, não? Não, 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 pode filmar. É, então tá bom. Deixa eu só pôr. Boa tarde, boa tarde. Prazer, Chico. Chico. Boa tarde. Esse aqui é meu filho, essa é minha neta. Parece que eu já vi ele por aí, em algum lugar, não sei. Eu sou de Lagoinha. Ah, você é Lagoinha? Não sei, em algum lugar já vi. E aí, amigão? Como é que tá o senhor? Demorou aí pra nós levantar, hein? A dona Agostinha já conhece. Oi. Linda. O Celso hoje tá com roupa de domingo? Hã? Você tá com roupa de domingo hoje? Não, é roupa de briga mesmo. É? Só que eu tava muito sujo. Eu subi da mangueira porque eu falei, quando eu falei, eu trabalho aqui de domingo a domingo. O pessoal da roça geralmente é assim. É. E a gente tava mochando o gado lá embaixo, lá arrumando. Ah, você tá mochando hoje? É, até meio de... Que ele trabalha, então ele não pode vir sempre. Daí eu subi, mas tava muito sujo. Eu já ando cheirando minhas vacas mesmo. Mas pra mim é uma alegria cheirar minhas vacas. Mas eu tava muito sujo, daí eu tomei um banho rápido e tal. Legal. Por favor, vamos sentar aqui. Daí, tipo, só não reparem na casa, que aqui que você tá vendo, eu tava mexendo no telhado dela. Vocês estão reformando sempre, né? E eu vou arrumando de pouquinho em pouquinho o telhado, que dá, né? Ventou muito, destelhou. Então aqui eu faço de tudo um pouco. Ô Celso, a Agostinha me falou uma coisa que eu achei interessante, que eu não sabia, né? Que essa casa está na sua família há 5 gerações, é isso? Eu sou a 5ª geração, o meu filho é a 6ª, o meu neto é a 7ª geração. Mas você acha que eles vão pegar a coisa aqui? Ó, tá, é uma boa pergunta. Eu até gostaria de saber deles. Vamos perguntar. Cadê ele? Tá aí, não? O meu filho tá aí. O meu neto acho que tá acabando de almoçar. Então, eu tava falando pro seu pai, né? Que essa fazenda aqui tá há 5 gerações na mão da família. E você seria a 6ª. Isso. E aí, você vai pegar esse encargo, não? Ah, se Deus abençoar um dia. É? Que nós tiver a oportunidade de continuar com isso. Deus a Deus, eu vi isso. Isso pra mim não tinha coisa mais... que me deixasse mais alegre nesse mundo. Mas você não tinha perguntado pra ele ainda? Não, eu só tinha visto o jeito dele. Mas não tinha. Porque então, é o seguinte, uma coisa é querer, outra coisa é ter o dom. É verdade. Certo? Então, às vezes a pessoa quer muito, mas não tem o dom. Ele sabe muito, tá num caminho bom, é pra isso, certo? Pra trilhar por esse caminho. Pra continuar aqui. Agora só precisa, eu nunca tinha ouvido, porque eu também não gosto de forçar. De forçar. É espontâneo. Da mesma maneira que eu peguei amor por isso aqui, espontâneo. Você espera que até eles também. Me tentaram tirar daqui de todas as maneiras possíveis e as impossíveis. Mas o que Deus, era pra ser, né? O que Deus escreveu, né? não tem por onde. Né? Então, deixa eu mostrar pra você. Aquele dali é meu pai. Aquele é o pai, vamos começar. Vamos começar um pouquinho da história pra você entender o que eu tô falando. Como é que é o nome dele? Wilson de Campos Coelho. Wilson de Campos Coelho. E o seu nome qual que é? Celso Luiz de Campos Coelho. Então, você é nascido onde, Celso? Taubaté. Infelizmente em Taubaté. Infelizmente, você mas eu morro aqui. Morro aqui. Já pedi pra Deus, eu não nasci, porque os 4 irmãos mais velhos meus nasceram aqui. É uma alegria que eles tiveram. E você já foi nascer no hospital? Não, eu nasci de parteira mesmo, só que em casa em Taubaté. De parteira, você teve esse privilégio, né? E a data que você nasceu? 22 de maio de 1960. Então você fez aniversário agora. Novinho. 53, é isso? 63. 63. 63. Tá certo, tem razão. Daí... Então, você estava falando do pai, vai. Esse é meu avô. Ali é meu pai e minha mãe, meu avô e minha avó, pai deles, certo? Que moraram aqui. Nossa, bonita sua avó, hein? É, não, eu tenho descendente de família, pode ver. É, isso já pode ver que para trás também ficou longe. Já vem de... Isso aí, nós vamos passando a boniteza. É, mas... Tá certo. É meu avô Vitalino e minha avó Geraldina, certo? Aquele dali que tá ali, o quadro é lá, mas como tá arrumando, aquele é o coronel Teodoro Pereira de Campos Coelho. O que tem a praça em frente ao hospital. Sei. Tinha a placa dele lá, que eu tô atrás dessa placa, bonita. Você quer trazer ela pra cá? Não, deixar lá mesmo no lugar que ela mesmo. Tiraram de lá, provavelmente pra pintar a casa, e não puseram mais. Eu tô atrás dessa placa, é uma placa muito bonita, com o nome dele. Com o nome dele. É, ele é pai do Vitalino, que é pai do meu pai. Ô Celso, pai. Você tem assim, informações... A sua família deve ser de origem portuguesa, né? Portuguesa. E você... não precisa lá o bigodão. Não, não por isso, mas assim... Pois é, português. Você sabe quando que eles chegaram no Brasil? Como é que compraram essa terra? Olha, não. A minha irmã teve em Portugal há uns anos atrás e eu pedi que ela... Porque aqui, deixa eu voltar lá na época de Dom João. Dom João deu 2.000 alqueires para 2 portugueses desmembrarem da serra para cá. Tudo isso que eu estou falando... Eu tenho por escrito. Você tem documento disso? Tem. Então, daí 2.000 alqueires para desmembrar de lá. Vieram de lá, depois Catuçaba, porque Catuçaba é bem mais antiga que São Luís. Catuçaba é mais antiga. É mais antiga. O primeiro cartório de registro foi em Catuçaba. Ah, é? Para depois São Luís, daí que fecharam o circo. Eles entraram por Cunha, Guará, Cunha. Deram a volta e vieram para cá. E eles teriam vindo aqui para explorar o quê? Café? Café. Café, era café já, né? É, foi aqui quando foi já desmatado, já foi para... Já foi para plantar café. Plantar café. Então, aqui então teria sido mais ou menos, você falou Dom João, né? Sexto. É, isso. Então seria no começo do século XIX, então é 1800 e alguma coisa, é isso? Olha, tem ali fora, ali... Data, eu não sou muito grande coisa, que quando eu quero recorrer à data, eu vou lá nos documentos. Tá certo. Em 1804 ou 1810, o Barão do Paraitinga nasceu aqui. Nasceu nessa casa? Nessa então ela já existia, então... Aí que tá. A mãe dele era parente nossa. Era Campos, tá aí. Eu tenho documentado. Para ele nascer aqui... Essa casa já existia? Já tinha que ter existido, é. Eu estou atrás, sempre que possível, para ver se foi o pai dele que mandou construir ou se o pai dele comprou de alguém. Isso. Aí, provavelmente, você já volta para finalzinho de 1700. É pode ser. Mais antiga. Porque eu tenho a registrar... Para fazer uma casa dessa, era de 3 a 5 anos. Para fazer uma casa dessa. Onde é que você descobriu essa informação? Eu tenho aí. É, tá relatado nos documentos que você tem? Daí o pessoal vinha mais ou menos assim, em torno de umas 80 pessoas, olhava o lugar da casa, ó, a casa vai ser aqui, porque hoje se constrói de qualquer maneira, mas o pessoal antigo, eles tinham um padrão, inclusive eu tenho por escrito aí, como que era pé direito, como que era a altura de porta, de janela. Você lembra de orientação para sol, assim, em relação à água, isso é tudo? Importantíssimo. Porque a estrada devia ser lá embaixo mesmo, ou não? Não era... Não era lá? Não era bem daquele jeito lá, não. Então, o traçado era outro? O outro traçado. E ele chegava, via a posição que o sol nascia, a posição que o sol se punha, a água. Daí sim, daí uma turma ia cavar, fazer o... Cavar devia ser com enxadão, né? Com enxadão, ia eu cavar, outra turma ia cortar um madeiramento, vinha o pessoal da tenda que fazia os cravos, não era prego, inclusive eu tenho aí, que na reforma aqui, e eu guardei. Certo? Cravo de metal? É, de ferro mesmo, de ferro. Mas era cravo, não era prego. Outro pessoal fazia isso, outros lavravam, pode ver que é tudo lavrado a machado. Então muitas dessas madeiras são originais ainda. É original. Mas caibo-ripa me parece que não. Ó, o caibo-ripa foi trocado. O caibo-ripa foi trocado, foi trocado. Isso mesmo. Mas o resto do madeiramento é original da casa. Nos documentos que o senhor tem, nos relatos que o senhor tem o nome de algumas madeiras? Não tem. Tipo de madeira não, né? Isso é o que vem passando verbalmente e chegou a... Alguma coisa chegou até o meu conhecimento. Tá certo. Então, tudo isso aqui que você está vendo é original. Legal. E o que você olhar para cima for tijolo é reformado. É reformado, isso. O que você vê que é pau a pique O que não está mexido é pau a pique. É pau a pique e é o original da casa. Você já mexeu em algum desses pau a pique para ver o que, que é o barrote, que é aquela madeira? Não, não, não. Não foi por saco. Nunca? Mas nunca caiu um pedaço e você viu? Não, nunca caiu. O que tinha? Nunca? Uau. Essa casa, a última boa reforma que deram nela foi em 53. Sei. Foi quando foi posto luz elétrica. Mas aí você não tinha nascido ainda. Não, eu nasci em 60. 53 foi posto luz elétrica, mas era de gerador, então. Era gerador, né? Que não era da rede. Fala luz elétrica, mas era um tomatinho vermelho. não era essa luz que nós temos hoje. Era um negocinho era um pouquinho mais que uma vela, né? Então, e que era o avanço para a época, né? Sim, com certeza. Está fazendo uns 15 anos, foi dado uma meia sola, mal feito. Certo? Que para mexer aqui não é pedreiro comum. Pedreiro comum, esses pedreiros, eles fazem casinha de piso fria, bonitinha, tudo. Isso aqui é restauração. É exatamente. Bem mais complicado. Mas você recorreu a restaurador para fazer isso? Não, na época não, que era minha mãe e mais um sobrinho meu que estava. Um financiava e o outro coordenava. Só que muitos eles não tiveram esse cuidado, né? Não tiveram. Daí ficou desse tamanho. Eu voltei a alguma coisa original, que a minha vida foi aqui. Eu nasci em Taubaté, estudava lá, vinha todas as férias, vinha no primeiro dia de férias e no último dia para ir embora eu tinha que tomar uns tapas. Ia embora chorando, isso era comum, que eu não queria ir embora, mas a pessoa tem que estudar, tem que estudar, tem que estudar. E o que você fazia aqui, Celso, quando você era criança, nas férias? De tudo. Você ajudava no trabalho? Tudo, tudo. Assim, me metia em tudo. Fazia mesmo de pegar, trabalhar. Não. Mas eu se metia? Muito criança. Mas eu só vivia e dormia para casa dos funcionários. Ah, é? É. Era comum eu não aparecer até 8 horas da noite, meu pai mandar alguém ir atrás de mim, me procurar. Mas não chamava funcionário naquele tempo, chamava o quê? Os empregados. Os camaradas? Os camaradas. Era camarada. É que eu habituei a falar funcionário, que é o que fazia funcionar isso aqui. Funcionário, então. Então, assim ficou na minha cabeça. A casa deles, como que era, o senhor lembra? Lembro. Não, era de casa, pau a pique também? De pau a pique, era tudo casinha simplesinha. Coberta de sapê ou de telha? Não, de telha. Algumas de sapê, muito poucas de sapê, mas já tinha telha naquela época. Mais ou menos quantas casas tinha, só para ter uma ideia? Umas 16. Era bastante, então? Era bastante gente. Eu lembro disso aqui muito movimentado. No tempo do seu pai, assim, quanto de área que será que tinha aqui na fazenda? 203 ou 206 alqueires. Alqueire paulista, né? Alqueire paulista. É 24.200 metros. Isso, é. E era praticamente tudo café? Não. Na época do meu pai já não era. Já não era. O meu avô ainda era da época que engordava muito porco. Sim. Era muita roça de milho. Os porcos daqui iam para Guará, tocado. Devia demorar um dia inteiro, para mais, né? Para mais. E aí é tocado, que o outro avô meu, e esse aqui, que aqui ele tá novo. Ah, esse aqui. Esse aqui é o avô é o pai de criação da minha mãe. Porque o biológico mesmo tá para lá. E ele tinha fábrica de banho em Guará. Então levava para lá. Onde eu ainda tenho a mesa dele até hoje. Aí quando ele desmanchava os porcos. Então esse meu avô que criava muito porco aqui, mandava para lá. E assim era o principal da economia. Quando ele morreu de repente, e meu pai novo também. Quando ele morreu, meu pai estava com 18 anos. E quando meu pai faleceu, eu estava com 15. Então, quando eu ia começar a aprender coisas, mais coisas da vida... Ele se foi. Mas Deus sabe o que faz. Ali, dele, eu tenho coisas até hoje. Meu pai, para mim, foi o grande homem, correto, direito, temente a Deus. Certo? Isso para mim foi muito importante. É o que a minha vida cristã. Isso ele me deixou de herança, que eu falo que tudo isso aqui é importante, mas vai ficar. Ser temente a Deus, esse foi a melhor herança que ele me deixou. Com toda certeza falo isso com firmeza. Ô Celso, eu vou falar que eu estou emocionado aqui. Antes de chegar, eu já tinha escutado sua voz. E eu conheço uma pessoa pela voz só. E eu queria muito ter vindo aqui. O dia que você falou que não pôde, eu fiquei triste. Então, mas hoje eu estou alegre. Mas você, no meio da conversa, você vai entender o porquê disso aí. Eu também já tinha visto trabalhos. Eu gostei muito de ver alguns trabalhos para a região, que era uma dor que eu tinha dessa história de São Luís está passando batido. Uhum. Você foi o primeiro a registrar a história de São Luís com muitos lugares que você, com quem você... talvez com essa técnica do audiovisual, né? Porque você deve ter feito em livros e outras coisas. Não, né? Mas eu vou falar uma coisa para você que machuque, que me machuca. Eu já vi alguns livros. Uhum. Pessoa lê 1, 2, 3, 4, 5 livros, vai e escreve com a opinião dela. Uhum. Aqui tem muitas coisas que ela falaram daqui que não é verdade. Então, agora é a oportunidade de você falar da sua vivência. Então, isso doía em mim. Uhum. Doía. Porque quando você quiser saber da verdade, que é o que me interessa e o que deveria interessar para todos, você vai atrás. Você vai atrás, conversa, pergunta. Daí você fica sabendo realmente da verdade. Agora, quando você pega uma coisa, cada um conta do jeito que quer, né? Eu tinha uma irmã que faleceu, a minha irmã mais velha. Depois da enchente, ela morou, ficou quase uns 3 anos comigo, eu cuidava dela, que ela é deficiente. Ela falava, depois da enchente, você pode falar que Saci tinha 2 pernas, por isso que foi tudo embora, se perdeu. É mesmo, se perdeu, Se perdeu na história. Hoje, desculpa eu falar dessa maneira, me desculpe os luizenses, mas São Luís, depois da enchente, virou terra de oportunista. É. A cultura local foi embora. Foi embora. Você fala porque carregou muitos objetos? Não, porque vieram gente de fora e conta do jeito que eles bem entendem. Eu falei isso recentemente para o pessoal que estava pesquisando aqui, eles ficaram até aborrecidos de eu falar isso. Mas eu estou com 63 anos, vivi muita coisa e ouvi muita coisa, vim ouvindo, porque eu sempre gostei muito daqui e das histórias de São Luís. Então hoje as pessoas contam da história de São Luís, contam como fica bonito e não como, entendi, como realmente foi. Tá bom. Porque a história, algumas coisas não são tão bonitas, mas tem que ser contadas, bonitas concordo, ou não, tem que ser contado. Foi assim que aconteceu. Concordo plenamente. E as pessoas hoje, para ficar bonito, para muita pessoa para ganhar dinheiro com isso, conta de maneira floreada, imaginária. Então, já que se trata de contar, conte comigo. Para mim é uma alegria. Eu tenho recebido aqui, já faz algum tempo, muita escola de fora. É. Agora que a minha neta está falando que a escola dela já arrumaram lá, foi aprovada para vir aqui. Porque se você perguntar da história de São Luís por luizense, ele não sabe. Olha só. Era uma coisa, porque São Luís foi muito importante na história do Brasil. E o luizense mesmo não sabe. Sim. Muita gente não sabe que o Barão nasceu aqui. Faz parte da história? Faz parte da história. Gostando ou não gostando, faz parte da história. Foi assim que aconteceu. Agora, a escola dela, tomara que dê certo, para vir aqui e saber da história. Sim, eu acho que uma grande coisa da escola seria a educação nos locais, né? Onde aconteceu a história, né? Isso é cultura. A comida, como se planta, como se constrói, tudo isso. Como que era, a dificuldade que tinha naquela época, hoje. Então, tudo isso é parte da cultura. E não que eles empurram a goela abaixo como cultura... Então, tá bom. Então a palavra está com você, Celso, porque eu já vi que você é bom na coisa aí para contar. Não sou eu, garguejo um pouco até. Não. Mas... Você tem um motivo interno, uma motivação muito bonita para contar isso aí que você viveu. Sabe o que é isso? É a história da minha família, que faz parte da história de São Luís. Uhum. Não que minha família, mas faz parte da história de São Luís. E São Luís foi importante na história do Brasil. É isso que se apagou um pouco e não poderia. Deixando principalmente o luizense. Legal. Ô Celso, já que você falou isso, então me ocorreu uma coisa. Eu tenho informação, que eu não sei se é verídica, que São Luís do Paraitinga teria sido a última, se não, das últimas, se não a última cidade a abolir a escravidão mesmo. Libertar os escravos, vamos dizer, né? Você sabe disso, não? Alguma coisa? Olha, não sei. Como foi a última, não. Eu sei que quando houve a abolição, aqui uma história foi diferente. Porque aqui tudo consta... Aqui tinha os escravos, aqui tem a senzala. Isso até que é um... Senzala não existe mais, né? Não. Porque minha mãe... eu vou falando, eu não tenho assim... Como é que fala? Linha do tempo e... não, para começar a contar a história... Eu conto lá na frente, volto... mas eu acho bom assim, tudo bem. Eu não tenho. Aqui tem a fotografia da senzala. Vamos lá, mostrar? Se você quiser vir, vai ficar mais fácil para entender. Sim, tá certo. Olha lá, aquela dali que sai para cá, ela é a senzala. Pro lado esquerdo. Pro lado esquerdo. Esse é onde a gente parou o carro ali, então. E eu não vi onde que vocês pararam o carro, mas... Tá aí, aqui dá... Tá fazendo acho que uns 6 anos atrás, teve uma televisão aqui, sentado aqui. E quando eu mostrei a senzala, ele falou, nossa, mas era diferente, era casinhas, era... Os escravos, que era escravo foi por falar, mas eles tinham toda a liberdade, eles faziam parte da casa, tinham todo o acesso à casa. Não era escravidão como a gente aprende, não. Sei. Em outros lugares até acredito que havia alguma coisa nesse sentido. Mas aqui existia um intercâmbio mais fluido. Aqui ele era tratado como as melhores pessoas do mundo. Como nós somos, deveríamos pelo menos ser tratados, certo? Como um ser humano. E aqui todos eles eram. Eu fui criado, eu vinha para cá, como eu falei, eu vim para cá muito pequeno, desde muito pequeno. Ele conheceu, a gente chamava de Amélia. Era uma filha de escravo, certo? Mas só que ela já era liberto. Eu tenho a cama guardada aí até hoje. A cama dela era aqui num quartinho da cozinha. Chegava o final de semana, meu pai com a minha mãe ia para Taubaté e eu não ia. Eu ficava aqui, eu dormia no cantinho dela. Sim. Eu tenho o maior carinho com essa cama. Nessa casa? Ou... Nessa casa aqui. Não era na senzala, não. É. Vocês já devem ter ouvido falar em cama de viúva. O que é? Explica. A cama de viúva, ela é mais larga que a cama de solteiro e é mais estreita que a cama de casal. E eu dormia no cantinho dela com coxa de retalho. E eu gosto muito de coxa de retalho até hoje. Já vem, provavelmente é disso. Eles iam, pra mim, eu tava de boa. Eu ficava aqui dormindo no cantinho dela e era o xodó dela. Era o Celcinho daqui, o Celcinho dali. E... Você adorava, né? Nossa, ela era muito amorosa. E era uma relação muito bacana, muito... E inclusive, descendente desse pessoal ainda visita isso aqui até hoje. Vem com o maior carinho aqui. Via o antepassado deles moraram. Eu falei, pode vir que isso aqui é de vocês. Pode vir a hora que vocês quiserem, trazer quem vocês quiserem aqui, que vocês têm toda a liberdade de andar por aí, ver a história, só quem pode contar sou eu. Mas... Ô Celso, e assim, você tem, sabe, do que aconteceu com os escravizados quando eles foram libertados? E aí eles saíram daqui, naturalmente, ou alguns ficaram? Não, ficaram. Saíram muito tempo depois, quando era bem pequeno, das primeiras coisas que... Alguns foram embora daqui, se deram bem, certo? E o filho dele vem aqui até hoje, então é isso. Mas eu não vejo aqui em São Luís do Paraitinga uma quantidade grande de gente de pele escura, de pretos, né? Será que eles foram para longe? Como já foi, mas esse pessoal... Que tem ligação com a zona rural, hoje se encontra até em São Luís, mas já não tem mais ligação com a zona rural. Porque eu vejo o São Luís mais branco do que preto. Estou errado, não? A maioria... Não, tem sim. Tem, ainda tem uma porcentagem pequena, mas tem. Mas não tem ligação com o pessoal da zona rural. Poucos desses aí, muito lá atrás, ou talvez nem eles mesmos saibam, que um dia vovó, bisavô, viveu na zona rural. Tá certo. Celso, você quer ir para algum caminho ou posso perguntar? Não, pode, você vai perguntando, eu vou falando. Porque daí eu também não me perco, porque eu também falo bastante. Beleza. Esses móveis que estão aqui, você sabe a data deles? Tudo original da casa. Isso é de vó, de bisavô, como que é? É de bisavô para trás. Bisavô para trás. Isso aqui é Carrara, é italiano. Carrara. É. Isso aqui é pedra italiana, são tudo pedra italiana. Isso aí você escutou da boca do seu pai, de sua mãe, do seu avô? De muito longe. Porque eu convivi muito com essa avó aqui. Essa avó aqui, que morou aqui na casa. Essa que eu achei bonita. Só que ela casou com 13 anos. Então ela foi casada, né? Não, 13 anos a pessoa não escolhe, né? Não. Daí é o seguinte, a diversão dela era subir por aqui, tinha aqui o tomador de conta, jogava a corda por aqui, ela punha na cintura e ela subia por aqui. Era diversão. Longe do meu avô. Sim. É certo? Subia pelas janelas. Quem que é o tomador de conta? Eu nunca vi essa figura. Não, esse também já faleceu muito tempo. Não, mas assim, o que era? Era o, tipo... era o responsável por tudo. Eu era pessoa de confiança, certo? Sei. Ele foi velado aqui, eu lembro. Esse que ajudava. Foi ali velado aqui na sala. Copa. Na Copa você chama. Eu lembro que eu apanhei com a Amélia ali, ainda enfeitei o caixão dele. Eu, minha irmã, minha prima... E lembro quando se amarrava 2 bambus na lateral do caixão para muita gente ir dos lados. Eu lembro dele virando a curva lá embaixo do caixão. Para levar para São Luís ou para Catuçaba? Não, para São Luís. Para São Luís, para enterrar lá. Foi, né? Enterrado em São Luís. Então, essa coisa do velório em casa, né? Era comum, né? Era comum na época. Você lembra das rezas, o pessoal cantando? Comia alguma coisa? Não, né? Não lembro, porque eu era muito pequeno. Mas eu lembro que esse foi velado aqui, e na casa de funcionário também, eu fui muito em velório. Uhum. Eu era muito pequeno. Fui, pessoal, eu não queria ficar longe de nada do que acontecia aqui na... Você era muito interessado em tudo. De velório pra frente, era comigo mesmo. Ô, Celso, eu não perguntei uma coisa que eu acho que o povo deve estar querendo saber. Quantos quartos tem essa casa? Quantas janelas? Ó, foi modificado um pouco essa casa aqui. Mas janela, esses dias eu contei, parece que foram 36. 36. É. Então só para abrir e fechar a janela que já é um trabalhão, né? Já dá um pouquinho, já leva um pouquinho de tempo. Já, né? Não, e quartos? Cômodos? Cômodos, passa dos 20. 20? É. Contando cozinha, sala e tudo, isso, né? Isso, com tudo. Passa dos 20. O banheiro, quando você era criança, era aqui dentro ou... Não, já era aqui dentro. Porque em 53, foi quando foi posto luz... Já botaram o banheiro para dentro. Já botaram o banheiro aqui dentro. Eu gosto de falar e mostrar. Vamos lá. Vem comigo. Então, aqui... Isso aqui era banheira. Eu tomei muito banho nessa banheira. Nossa, aqui, gente, olha aqui, isso é banheira de criança, né? Não, era que todo mundo usava para tomar banho. Ah, todo mundo? Ficava todo mundo. Pé aí? É, ficava de pé ou sentava. E jogava água por cima. Alguém jogava água por cima? Não, tinha chuveiro. Só que eu já... Deixa eu contar como que era. Naquela época só era canudo de ferro. E o chuveiro, ele era 2 estágios. Hoje o pessoal conhece muito bem esse chuveiro que você abre, já cai água quentinha e tal. É. Naquela época não. Você era uma alavanca assim, você puxava o primeiro estágio, caía água gelada, daí você puxava o outro, dava fogo, mas ligava na eletricidade. Então era serpentina que passava no fogão? Não, era elétrico mesmo. Ah, era elétrico? É, elétrico, foi um dos primeiros que você... O banheiro era lá. Se chuveiro elétrico, nunca vi falar. Daí é o seguinte, você tomava banho tudo e na hora de desligar, com o corpo molhado... Choque. Muito choque. É o que eu tenho pavor até hoje. Que isso aqui é ferro. Então dava muito choque. Ele é revestido, mas é de ferro. Então era muito choque, né, que a gente tomava. Eu também tenho medo de choque no chuveiro elétrico até hoje. Duas coisas. Era choque aqui e aqui nesse canto aqui era uma geladeira. Era uma geladeira azul, mas era aquela de alavanca. Eu lembro dessa. Você lembra, né? Lembro. Então, e tava um dia de um domingo ensolarado, na parte da tarde, veio muita gente aqui, dos funcionários, para tomar coalhada. Aqui na mesa, falei, vou pegar. A hora que eu botei a mão ali, eu fiquei grudado. Nossa! Fiquei grudado, né? Então, sem pavor, de chuveiro e de geladeira, até hoje. E eu vou contar, isso foi em Taubaté. Eu era muito pequeno. Eu fui fazer um xixizinho e fiz na tomada. Também caí de costa. Tomei um buta-choque. Então, não sei... Já tomou vários choques na vida. Então. Isso que eu não tenho boas memórias de eletricidade, né? Não tenho. Agora, você está falando de eletricidade, eu estou lembrando do telefone. Aqui, quando você era criança, tinha aquele telefone de manivela? Eu não lembro, mas diz que tinha. Diz que tinha. Eu não lembro. Não era uma coisa que você prestava atenção, então? Não, porque eu vivia fora. Eu levantava de manhã, saía, e quando eu não dormia por causa dos funcionários, só chegava à noite. E tinha leite sendo tirado aqui? Como que era? Não, tirava bastante leite. Tirava leite. Que, voltando lá agora, né? Meu pai começou com leite na época da Embaré, em Taubaté. Doces Embaré. A fábrica de leite que comprava o leite do pessoal. É. Daí meu pai comprou que não existia Vigor ainda. Uhum. E meu pai começou a montar com os vizinhos, que era compadre, era tudo. Vamos tirar leite, e de repente tirava-se muito leite, fazia-se muito queijo, requeijão. Aqui? É. Infelizmente, hoje a dona Agostinha perguntou do queijo, ela viu aqui já, e eu esse ano ainda não comi do meu queijo, nem do meu requeijão. Por quê? Não tem dado tempo. Não tem dado tempo. De fazer. Porque meu filho trabalha fora, hoje que ele está aqui, né? Mas ele trabalha fora. E eu falei, meu Deus do céu, eu tenho facilidade de mexer com queijo. Então... A minha tia, que pintou esse quadro aqui, ela nasceu aqui. Nessa casa? E ela morreu faz alguns anos já. Mas ela teve aqui um pouco antes de morrer. Daí ela falou, nossa, Celso. Ela viu o altar, a sala do altar, no mesmo lugar que eu restaurei. E foi perguntando. Tinha aquela escada que você viu ali do lado da senzala, já não existia mais. que quando minha mãe casou, ele já estava desmanchando. Minha mãe frequentou isso aqui desde pequena, porque ela é prima do meu pai, que tinha isso, era uma outra história. Tá. Então minha mãe frequentou aqui desde pequena. E ela contava, falou, olha, a senzala, quando eu casei, já estava desmanchando a senzala. E daí desmanchou a escada. A minha tia perguntou, que minha tia morava em Ribeirão Preto. Ela perguntou da escada, falou, ah, tia, eu não conhecia a escada, minha mãe conta assim, assim, assim. Contava, né? E ela falou, nossa, mas o altar está no mesmo lugar. Eu falei, não, desse da casa aqui foi mantido e assim. Por que teria desmanchado a senzala? Você sabe? Para aproveitar... Não, acho que é por causa de questão de tamanho mesmo. Que aqui também tem uma outra parte muito grande, que essa eu lembro. Foi desmanchado ali por 64, 65. Daí conservou da casa só isso aqui. Uhum. Ah, tem uma outra parte que foi... Aqui eu lembro, quando foi desmanchado. Tipo um anexo assim, ou era no mesmo telhado? Não, era tudo uma casa só. Ah. E daí a minha tia contou que a minha avó fazia muito requeijão. Uhum. Porque aqui, quando fazia muito, era uns 30 por dia, todo santo dia. Era aquele requeijão mais duro ou é igual esse que o Robertinho faz, que é mais molezinho, no prato? É esse requeijão de prato. O Robertinho faz, eu sei que você conheceu, foi uma bela entrevista também, que é uma pessoa muito estimada, Dona Dita. Dona Dita, é que benzia, né? É, então... Parece que a neta dela tá fazendo agora. Tá. É. Pessoalmente, eu não conheço a neta. Uhum. Conheço, assim, por filmagem, tudo assim, mas pessoalmente eu não conheço. Uhum. Daí tá aí. A Dona Dita era uma pessoa muito considerada, muito querida. Se foi, porque faz parte da vida mesmo. É. Então, eu comecei a fazer requeijão. Um pouco eu aprendi com ela, certo? Mas a gente que tem facilidade, tem o dom, você bateu o olho. É. Não quer que eu aprenda, não deixa eu ver. Não deixa eu ver. Tudo. Eu não sou capaz de inventar nada. Sabe? Não sou capaz de inventar nada. Mas se eu ver alguma coisa, eu sou capaz de fazer igual e muitas vezes fiz melhor. Esse dom eu tenho. Tá certo. Não sei se é dom também, mas acontece isso. É você. Agora... Não peço para inventar nada, tem que fazer isso, daí não... Ô Celso, você está falando de dom, você viveu nas suas férias aqui, né? É. Você foi estudar fora, foi trabalhar fora, ou você, na hora que deu, você já veio para cá? Tentaram me tirar daqui. Ah, tentaram, é isso que você falou. Tentaram várias vezes. É. Me puseram lá no ITJ. Era já que esse Instituto Técnico... Ah, técnico agrícola, né? Não, não tinha nada a ver com isso. Não, era coisa de fazer conta, de fazer cálculo, de matemática. Eu tinha vontade de meter o pé naquele negócio lá e voltar embora. Daí eu sofri, mas olha só, eu sofri um acidente lá, daí eu parei, mas na mesma hora eu vim embora. Providencial o acidente então, né? Porque aí você pode vir pra cá, né? É coisa de Deus. É. Daí na mesma hora vim, já montei no trator, que nós tínhamos trator na época, já fui sair arando terra, já fui... Você já sabia? Umas duas vezes, sério, me tentaram tirar daqui. Uhum. Graças a Deus falou, não, é lá que você vai trabalhar pra caramba, mas é lá que você vai viver e vai fazer sua vida. E até hoje você tá... E daqui é pro cemitério. É pro cemitério, daqui é pro cemitério. E se pudesse enterrar aqui, você enterrava aqui? Eu queria até ser cremado, certo? E pôr a cinza debaixo do altar, que você ainda não chegou lá, mas ainda vou mostrar pra você. Vamos chegar lá, legal. Mas eu sou católico e sigo tem que respeitar, né? Eu sou católico, certo? Então a igreja católica, até ela aceita que creme, mas não que guarde a cinza. Tem que enterrar a cinza. Falei, tem que enterrar. Falei, joga para os passos, vai dar bastante cinza, vai dar Não, eu também queria jogar para virar adubo, né? Então, para ficar para a eternidade aqui. Isso, Então, a minha alma vai para Deus. A alma que interessa, né? É o meu sonho, certo? É ir para o céu. Que legal. E uma luta grande contra o pecado. E daí, isso é da vida. Ô Celso, eu tô vendo isso aqui, ó. Isso aqui é original? É ladrilho hidráulico. E tem um nome isso aqui. Isso aqui não é... É ladrilho hidráulico, né? Não. Tem um outro nome. Você sabe quem falou o nome disso aqui pra mim? É uma delegada que tinha aqui em São Luís, que ela era de Cunha. Sei. E eu esqueci. Eu acho que devido à idade eu tô tendo uns lapsos de memória, assim. Mas alguém nos comentários, se você olhar nos comentários, eles vão falar. Tá, isso aqui tem um nome específico, sim. É duas coisas. Quem puder me ajudar, que você quer? É o nome disso aqui, e o outro, o cruzamento de cavalo com a burrica. Sei. Todo mundo fala burro, não é. Tem um nome específico também. Aqui tinha duas pessoas que sabiam. Era o seu Raul, daí de São Luís, que já faleceu, e o São Murilo também, mas eles falaram para mim há muitos anos atrás. Mas certamente vai vir nos comentários e eu vou passar para você. Às vezes a gente assiste na televisão, fala o nome, não é. Tem que o filho da jumenta, com o jumento, é o jumento, certo? O do jumento com a égua é o burro. É o burro. Agora tem um outro, até não foi muito aprovado, não. O filho do cavalo com a jumenta. Não deu um animal não deu bom. Certo, não deu não, bom, não, é. Não deu muito bom. Eles ficaram só no burro e a mula mesmo. Legal. É outra coisa que, se alguém souber e puder me ajudar... Mas vão falar, o pessoal sabe. Ô Celso, eu vejo que você não tem quase nada moderno aqui. Aliás, não estou vendo nada moderno aqui, né? É tudo antigo. Tem a namoradeira. Namoradeira, isso namoradeira. Você assiste televisão? Vai na internet? Não. Hoje a televisão está com... Eu gosto muito da TV Aparecida. Porque eu assisto, eu posso falar o que eu faço. Uhum. Sim, mas é justamente. Então, as outras televisões, principalmente a parte de jornalismo, é coisa de dar ânsia. Uhum. É coisa de dar náusea. E internet? Você vai só no Zap? Não, porque daí eu tenho a liberdade de comentar e não tá bom, eu mudo. Isso, a internet. Porque tem muita mentira também. É, a gente... Você tem que ouvir muita coisa para você tirar verdade. Tirar a sua conclusão, Eu não sei que prazer que o pessoal sente em mentir, em contar mentira. Não sei. Eles devem sentir algum prazer. Porque deve sentir, se não estava fazendo, não falariam, certo? Então, mas é um tipo de prazer que eu não é o seu, né? Não é o meu. Eu perguntei por causa que eu não estou vendo nenhuma modernidade aqui na sua casa, né? Mas você tem uma tela de televisão aqui? Tem. Só que fica no meu quarto. Fica no quarto, fica ali na sala tem uma, aqui tem outra. Eu nem reparei. Ah, ela está coberta com pano ali na sala. Mas é que já vi que é de pouco uso. É mesmo? Porque aqui quem fica mais aqui é eu e a Rosana. A sua esposa, que eu nem conhecia ainda, né? Ela já deve estar andando com a Agostinha por aí. Mas você vai ter oportunidade de... É minha companheira, que eu sou divorciado, já fazendo... Então é o segundo casamento? Daí com ela eu não tenho filho. E não deu tempo ainda. Mas você quer mais filho? Não deu tempo? Não. Pensei que você queria então. Não. E como é que é a vida de vocês aqui, Celso? Você levanta cedo, certamente faz suas orações e vai... Mas hoje já não tão cedo, quando tá frio a gente levanta, vem acender o fogão a lenha, volta a deitar de novo. Vamos mostrar o fogão a lenha, que é uma das coisas que eu acho mais bonita. Que bom que você conservou, viu? Porque muita gente já não gosta, né? Tá saindo até fumaça. Tem até fumaça, para provar que foi usado, né? Olha que tá fervendo o leite. Então... A cozinha da sua infância era aqui? Era. O banheiro era aqui assim, ó. Que esse fogão não era aqui. Aqui era uma porta grande. Oi. Dona Rosana? Rosana. Muito prazer, Chico Abelha. Aqui era uma porta grande, que saía numa cozinha muito grande, que saía numa despensa onde fazia manteiga e tal. Então aqui, essa parte ali pra lá, dava continuidade na casa. Dava continuidade. Né? E aqui era o banheiro, que é onde que ficava. O banheiro. Ficava aquela banheirinha. Aqui assim. E aqui era uma cozinhinha pequena. Era uma janela grande e uma cozinhinha pequena. Então a cozinha era só aqui, esse pedaço? Não, a cozinha principal era aqui. Ia pra lá. Aqui era uma cozinhinha pequena, caso quisesse esquentar alguma coisa à noite. Entendi, para não precisar mexer com coisa maior, né? Ali tinha um quartinho, tinha a primeira cozinha grande, um quartinho e uma despensa grande. Tá certo. Aqui, como você falou, essas partes que tem tijolo já foi mexido, é isso? Aqui já. Tá. Esse esteio aqui parece que é original, né? Esse é original. Tava no meio da parede, aí não desmancharam. Deixaram aí. Vai continuar assim. Do lado de fora eu filmei, eu não sei se são essas janelas, agora não lembro quais são. Tinha uns cacos de telha, assim... lá na frente. Aquilo é já na restauração, foi feito. Não, os cacos de telha era original. Era original? Original. Aonde você vê pau a pique, tem os cacos. Eles colocavam caco também. Isso aqui também, ó. Isso aqui é de parede de pau a pique. Você pode ver que ela é todinha entalhada. Tá. Será que é para grudar o bar? Isso. Eu acho que era para isso mesmo. Pessoal, eu conheci poucos... Mas algum pessoal dos mais antigos, de tecnologia mais antiga, dava show. Dava show de engenharia. Mas você viu eles construindo, não? Não, eu vi alguma coisa que eles fizeram. Não com eles construindo mesmo, não. Mas coisa que falaram, isso aqui foi eu que fiz. Isso aqui. E eles explicaram para você como que era. Porque a diferença de idade ali já era muito grande, porque esse pessoal era muito antigo. Tá certo. Mas era show de engenharia. Hoje o pessoal faz... Quantas casas fizeram bem depois dessa e já caiu? Pois é. E essa aqui está resistindo. E essa está resistindo. Isso, e nós estamos falando assim em termos de Brasil. Essa aqui está com 200 e poucos anos. Mas dizem que na Europa, lá a casa é com 1000 anos, 1000 e tantos anos. Então, uma casa de terra, se for isolada da água, o que eu ouço dizer, e eu acredito que seja verdade, ela não tem por que se desfazer. Não. Né? Não pode deixar goteira. É, não pode deixar entrar água, a goteira, né? Derruba. É, goteira então, ou por baixo. Outra, ela é térmica. Isso. É, a pessoa só ganha com aquelas construções. Mas você está falando isso de onde? De o senhor ter experimentado ou você escutou alguém falar? Não, tanto de... Eu posso até mostrar para o seu porão aqui, que é... É porque eu vivo falando isso para as pessoas. Isolante térmico, acústico, de barulho também, né? É. Então, a pessoa só ganha. Depois a indústria inventou o piso fria. Certo? Porque isso aqui era mais para usar em copa, só e banheiro. É. E dali. O resto da casa é tijolo... É, que nem esse aqui. É tijolo. Será que esse aqui é original, não? É. E, mas botaram cimento no meio. Botaram cimento. Depois, mas, né? É, porque mas isso aqui já é... Essas porcarias que se faz é coisa bem eu gostei de eu falar porcaria que se faz, porque já não é original. Não, né? É original, e não era para ser assim, certo? Era mas eu peguei assim, e assim vai assim subir o poder, ganhar. Já falaram questão de venda. Disso aqui. Não tem preço, isso aqui não tem preço. Não tem preço pro senhor porque o senhor tem valor afetivo aqui, né? Não tem, isso aqui tem valor, mas não tem preço. E em termos de preço vale muito, e eu não me interessa. Quero ganhar dinheiro, sim, quero ganhar muito dinheiro para me restaurar isso aqui. Legal. Gasto tudo aqui. Mas vender, trocar isso aqui pelo dinheiro para me ir embora para a cidade... É, eu tô imaginando uma coisa assim, né? Vamos dizer que você restaure aqui podia virar um ponto turístico, né? De atrair pessoas e a sua renda podia vir disso também, só né? Depois que você for. Você não quer mexer com turismo, então? Não, eu quero viver em paz aqui. Não, mas a educação sim, né? Que você falou. As escolas sim. Não, daí é outra coisa. É. Porque é o seguinte, eu recebo você, quantas vezes você quiser vir, arruma aí, a gente tá querendo ir aí e tal. Eu faço isso com o maior carinho, com o maior prazer. Certo? Mas ter como isso aqui, uma renda financeira... Viver disso aqui, não. Você viu o tamanho do cachorro que tem ali, né? Aqui só entra quem eu quero. Tá bom. Esses talheres aqui, isso aqui... Isso aí foi uma pessoa que fez pra mim. É novo, né? Não é muito antigo, não. É. Celso, uma coisa que tá me intrigando. Ali é telha de plástico, de vidro ali em cima, não? Não, é o vento que afastou ela mesmo. Mas então quando dá chuva cai uma aguinha aqui. Não, porque a telha é da capa. O que dá goteira alguma coisa é telha a telha de bica. É de baixo, onde corre a água. Agora aquela não, às vezes dá um sereninho. Um sereninho. Mas o que não quer dizer que você vai deixar assim, né? Não, olha lá onde vai me montada ali. É pra isso mesmo. Agora, uns 2 meses atrás, deu uma ventania aqui de tardezinha pra noite, destelhou meu quarto. O quarto? É. E daí? Essas telhas não são amarradas? Não, elas eram pra ser, mas agora eu tô enganchando ela com um ganchinho. Pra ficar mais firme, né? Então, a cumieira, né? Você embossa ela, assim, você coloca barro ou tijolo? Né? Tá certo. Curiosidade minha. Faça, vamos lá que... O pé direito dessa casa aqui é enorme. Acho que quanto dá? Quase 6 metros? Quanto que é? E isso aqui, quando você vê a altura da porta... Olha aqui, gente. Essa porta tem 2 metros... Não, quanto? E 80? Tá, 3? Por aí. Gente do céu. Que é padrão, né? Isso aqui é padrão. Era, né? É. Daí é o seguinte. As janelas não tem vidraça, né? Não, mas tinham. Tinha? Era de guilhotina. Daí nessa reforma que deu, minha mãe mandou botar veneziana. Daí eu tirei tudo, pra voltar ao original. Porque originalmente era assim, sem vidro. Não, era de guilhotina. Eu tenho fotografias aí. Essa vez de eram 3 vidas, que é um que abaixa, levanta e trava ela. Sei. 2 partes. Aquela é original. Agora daí tirou e botou veneziana. Não tinha nada a ver. Daí já estavam ruins mesmo, daí eu tirei pra arrumar essa outra. Tá certo. Aqui é uma alcova. Você já deve ter ouvido falar de alcova. Alcova, sim. Aqui tinha 3. Então conte a história de alcova. Aqui era uma delas. Só que tá sem a porta, mas aqui era uma delas. ali foi desmanchada a outra. E a alcova tem mais... não tem janela, né, gente? Não, não podia ter. Então, para que servia? Era as donzelas, quando o pai não estava em casa, que saía muito e saía a cavalo, eram viagens demoradas, ficava dias fora de casa. Elas eram trancadas na alcova, onde ela comia e fazia todas as necessidades. Gente, eu tô rindo, mas é triste, né? Coitada delas, né? Para a época deveria ser. É. Hoje a gente conta falando, mas nós não vivemos isso aí. É, ainda bem. Então ela só tinha acesso pela casa, o pai tendo o quê? O pai trancava, dava a chave na mão da mãe, certo? Saía, e aí soubesse que ela saísse daí do quarto. Então, já não tinha janela para isso, para não correr o risco de pular a janela. Gente, e olha a altura, né? A pessoa aí precisa... era forrado. Era forrado, né? Era forrado. Ah, porque tá sem forro agora. Tá sem forro, foi tirado o forro da casa. Na reforma e não foi... E um forro, por sinal, muito trabalhado, muito bonito. Era bonito? Muito bonito. O que você fez com o forro original? Não sei, porque... Ah, não foi do... Não foi... De vez em quando eu acho alguns pedaços por aí. Mas então não foi você que tirou? Não, não fui eu. Na reforma que deram agora, um pouco antes da minha mãe morrer, eu não dei palpite. Ô Celso, essa casa aqui é fria, né? No inverno. Ela deve ser gostosa no verão. Porque é o seguinte, por causa da altura dela e tá sem forro, ela ficou mais fria, que isso, dá muita circulação, dá muita circulação do ar aqui. Então, no verão ela deve ser uma delícia. Não é, no verão, mas mesmo ela estando forradinha, tudo fechadinho assim, ela não era tão fria não. Ah. Ela ficou porque perdeu, foi tirado a janela. A janela de vidro que segurava, aí, né? Aí circula muito, tá sem forro. Aí, ó, isso aqui é original. Olha lá. Onde eu falei pra você que for pau a pique... Ah, é ali. Vamos ver original. Se eu consigo pegar alguma coisa desse pau. É original da casa. Gente, olha aqui. Esse é o pau a pique. E é bambu aqui, Lúcio? Bambu, Esse bambu tem 200 anos? Tem. Pouquinho mais. Gente, que emoção. Um bambu de 200 anos. Então, vem pra cá. Isso aqui é presente de casamento da minha mãe. Isso aí é presente de casamento? É. Isso aqui e isso aqui. Eu não conheço outro igual. Eu até mexo com cuidado... que é pedra? Pedra encravada, mano. Ah, não, é asa de borboleta. Asa de borboleta. Acho que tem um nome isso aí. Provavelmente. Tem um nome essa técnica e esse tipo de ar. É uma coisa, para você ter uma ideia, a noção que que a pessoa tinha, quem fez isso aqui, de espaço, de... Não é comum você ver. Outra, se matar tanta borboletinha assim... Pois é, estou pensando nelas também. Hoje alguém já vai achar ruim, né? Já vai lá ligar lá. Pra... Já vai mexer com o meio ambiente. É. É uma bandeja do casamento, de presente de casamento da sua mãe. Da minha mãe. Uhum. Tá aqui, eu deixo ali. Aí, isso aqui é cristaleira, né? É cristaleira. O nome é cristaleira, né? É. Só para me corrigir, porque eu não sei. E essas coisas que tem aqui dentro já são mais modernas? Já são mais modernas. É coleção de canetas. Coisa mais recente. Tá tudo fora de lugar porque justamente por causa da... eu tava arrumando como botão. Pera aí, quem que tava arrumando? Eu. Você sobe nesse andaime e vai arrumar as coisas? Subo lá no telhado. Então você não conseguiu contratar uma pessoa para mexer nisso? Ah, Chico. O negócio é sério mexer com os pessoal de hoje. É para arrumar uma mão de obra... Especializada é cara. Pra fazer. É caríssimo e não tem por aqui. Pra fazer besteira eu mesmo faço de graça. É. Então você, por favor, tome muito cuidado quando você estiver fazendo isso. Ah, minhas filhas dão bronca. Eu com 18, 20 anos eu andava sem nada, sem segurança nenhuma. Andava por cima desse telhado aí. Aí, lá, hoje eu já tomo um pouco mais de cuidado. Certo cuidado. Já ponho um andaime. Pra vocês terem uma noção. O que é isso aqui? Gente... Eu não sei o que seria isso aí. Conte para nós, Celso. Isso aqui é uma réplica. É uma réplica, tá. É uma réplica. É idêntica, mas é réplica. Isso aqui era castigo. Põe o dedo... Por causa disso que os escravos tinham uma buta à mão, era... O que é isso, gente? Isso era castigo para escravo, escravizado. Põe o dedo aqui e ia apertando. Ai, meu, aqui é um garrote, né, que eles falam isso? Ele falava... Horrores. Porque... então, uma hora se você quiser contar isso, eu acho interessante. Mas falou... não, ó, deixar muito bem claro, não era usado aqui. No entanto, é uma regra. Que ótimo. Aqui não, aqui graças a Deus, aqui nunca foi lugar de sofrimento, para nada e nem para ninguém. Aqui é um lugar de Deus, de trabalhar muito, de produzir, mas de sofrimento não. Isso aí é a minha alegria, poder falar isso, ó, coração. Que bonito. Eu fico então, nunca houve eu ouvi falar, ah, tal pessoa se injudiava, fazia isso. Não. Então, e ó, Deus tá nos escutando. Que legal. Então, olha, que bom, Celso. Aí, essa talha, isso aqui é talha. Talha. Era de pôr água. Ah, você chama de talha isso? Talha. Uhum. Isso aqui tem mais de 100 anos, essa talha. Isso aí é para colocar água, né? É, e a água ficava fresquinha. Ficava fresquinha. Isso aqui, para quem não sabe, isso aqui ela caiu. Isso aqui é espiriteira. Espiriteira, botava álcool aí para esquentar, né? Álcool, algodão, para esquentar uma mamadeira durante a noite, para não precisar estar mexendo com fogo e tal. Uhum. Ficava na espiriteira. Espiriteira. Isso eu lembro do meu pai falando isso aí. É, ele usava. Aqui era um quarto. Esse chão aqui já é. Esse chão. De quando seria? De 53. Ah, esse é da reforma então. É, porque aqui o original era umas tábuas largas. Mais largas, tá. Aqui é um quarto que está desmontado, precisa. Tudo aqui está precisando restaurar. Tudo. Uhum. E aqui é onde que as mulheres vinham ter nenê, dar luz aqui, porque é o lugar que tinha mais recursos na região era aqui. Você fala, como que lugar? Não entendi, mas por quê? Esse quarto? É, esse quarto. E, inclusive eu tenho vários primos que ainda nasceram aqui. Nasceram aqui. É. Aqui tinha mais recurso que eram parteira, né? Que na Santa Casa. A história que você tem de parteira, elas já moravam aqui na propriedade? Na região. Tinha que buscar na região? É, na região. Tá. Aqui tinha benzedeira, tinha parteira. Antigamente tinha de tudo e era para as roças que tinha. Então as mulheres vinham ter neném aqui. Então, mas peraí, a sua família abria para essas mulheres virem aqui, é isso? Aqui. Aqui, o fluxo de pessoas aqui era muito grande. Uhum. E era de pessoas da casa, pessoas que não eram da casa. Vinham tudo para cá. Vamos lá na fazenda. Você presenciou isso? Muito, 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 muito. Então sua família sempre foi uma família aberta para essas relações sociais assim? Ó, graças a Deus. Eu falei pro padre, depois da enchente, para mim foi uma alegria muito grande. Quando eu fui na reinauguração da igreja, tá lá o nome do meu avô e do meu tio-avô, certo? Eles sempre foram muito ligados à igreja. Os dois vitrais lá da igreja, do altar em cima lá, é o nome desse meu avô aqui e do irmão dele. Então eles ajudavam muito, isso para mim é uma alegria e uma responsabilidade para continuar também, para não desmerecê-lo. Ninguém da minha família. Minha família sempre foi muito ligada à igreja. Agora, a salvação é individual, é de cada um. Vamos deixar isso bem claro. Ser ligado à igreja não salva ninguém, né? Não, não. Aí eu tenho isso com muita alegria e como exemplo. Eu vou buscar referência lá no passado para mim saber o que eu vou fazer no futuro. Então, é isso. Me emociona um pouco até, mas... É bom. Celso, aquela figurinha ali em cima. Minha mãe, quando era criança. Cara de brava. É sua mãe? É minha mãe, é a mesma que você viu na última fotografia lá. Sim, sim. É minha mãe, ali ela é petitiquinha. Olha, isso aqui era outra alcova. Outra alcova. É. Aqui pode dizer que aqui é tijolo, que foi... Daí puseram a porta aqui na reforma, mas aqui era outra... Era uma porta única, né? Era porta única. Isso aqui que chama-se bandeira, é isso? Isso, não? Isso mesmo. Essa bandeira de vida é bonita, isso, né? Acho que é para iluminar, né? Provavelmente, com os cômodos do meio, né? Não tinha janela e tal, era para iluminar. Isso aqui devia ser para colocar o pendurar-chapéu, capa, bengala... Isso aqui é coisa muito, muito antiga. E tá faltando alguma coisa aqui. Tá com alguém da família. Desse mobiliário você está falando? É. Tinha interessante, tinha uma mãozinha assim de madeira. Para coçar as costas, né? Para coçar, que era da minha avó. E tudo tem uma história. Pois é. Eu gosto muito daquilo lá. Tá faltando a espada aqui, que quando Dom Pedro II teve aqui, ele veio trazer o uniforme, a patente, porque as patentes eram dadas para quem tinha posse, que eram compradas, certo? Para o coronel Teodoro de Campos Coelho. Sim. Pereira de Campos Coelho, veio trazer aí, trouxe a espada, tudo, isso é da época do Império. Dom Pedro, essa espada teria sido de quem? Dom Pedro que trouxe pro meu bisavô. Deu de presente? É, a patente, o uniforme completo. E cadê isso? Você também não sabe? Não, tá com a minha irmã. Ah, tá com a sua irmã. Será que ela vai escutar aqui? Tomara, tomara. Que essas coisas eu acho que faz parte aqui, que você conta a história e mostra. Certo? Isso, E para mim tem um valor inestimável. Aqui. Lá fora. É, não mostra pra... E não mostra pra ninguém também lá. Então, quem sabe ela escuta esse vídeo, ela traz aqui... Vamos fazer um apelo pra ela? Vamos fazer, como é? Fala Regina. O nome dela, Regina. Você faz a... Ô, Regina, vamos botar a espada aqui no lugar dela pra gente contar a história. É muito mais bonito, você vem contar, eu conto. E daí eu venho filmar. Aí, tá legal. Tá pedindo. Porque muita coisa que tava pra lá, ela me... Fica, né? Mas a espada não. E o uniforme também não. Não, o uniforme não tem, só tem a espada. Porque o uniforme ele usava, né? Ele usava. Gastou, então. Gastou, né? Talvez ela tenha um valor para ela, né? Não sei. Ela também não fala muita coisa sobre isso também. Né? Ela é mais velha que você? É. Aliás, eu não perguntei quantos irmãos e irmãs vocês eram. Nós somos em 6. 6? É. Você, que número que é? Eu sou o caçula. Ah, você é o mais novo? É o caçula. Tá certo. Então, tá aí. Tá bom. Aqui é a sala do altar. Aqui é a sala do altar. Mas seria uma capela aqui? Olha, você deixou aceso aqui. Porque... É, por causa do dia, hoje é um dia especial, né? Ah, porque hoje é dia do divino, tá? Festa divina. Então fica aceso. De tarde eu apago, daí eu fecho tudo direitinho. E agora, esse altar? É, altar. É original? Original, né? Eu queria que minhas cinzas fossem colocadas aqui embaixo. Ah, é aqui que você quer? É. Que aqui embaixo eu já andei vendo aqui, é bonitinho até aqui embaixo. Bonitinho? O que tem embaixo? Não, é bem arrumadinho. É bem arrumadinho. Você vai ficar confortável aí, né? Sossegando. Que legal. Então, gente, é de madeira isso. É, de madeira, da mesma madeira que é feita. Que bacana. E ali dentro, o que teria guardado aqui? Ah, deixa eu mostrar. Mostre. Isso é de apagar, né? De acender e apagar. Ah, de acender também? É, aí, ó. Aqui é o pavio, aqui dentro aqui, é onde você punha o óleo, né? O óleo com pavio, ó. Você põe aqui dentro aqui o óleo e o pavio. Eu nem vou abrir tudo. Porque, não precisa não. Aí, ó. Tem um tanquezinho aí que colocava o óleo. Aqui é um tanquezinho bem... Ficava a chama. O pavio, aqui você acendia e aqui você apagava. Isso é nas ruas, é isso? Não, aqui. Aqui tinha casamento. O último evento religioso que teve aqui, eu não lembro quando, acho que finalzinho de 79, eu batizei um sobrinho meu aqui. Então, foi o último evento religioso que teve. Tá, então isso que a gente está vendo aí, é como fala, de lâmpada, era com vela? É isso? Olha, eu desde que eu me conheci por gente, já era lâmpada. Que foi posto em 53. Mas provavelmente lá no passado, antes disso era vela. Porque aquele... Ah, era vela, cadê? Ah, tá aqui, ó. Os catiçais. Então, mas porque aquele acendedor ali que tem esse braço era para pegar as velas lá em cima, provavelmente, né? Eu não lembro bem como era a posição aqui, mas era onde as velas. Aqui para lá, era... E esse aqui que tá o retrato aqui, quem que é? Seu pai? Meu pai. Seu pai, né? Essa é a Nossa Senhora de Fátima, que minha irmã, quando teve em Portugal, trouxe de lá. Ela trouxe em Fátima, teve em Fátima e me trouxe. Agora, essa sala aqui, você usa para alguma coisa? Porque tem sofás, não, né? Não. Aqui era mais para o pessoal que antigamente os padres vinham para celebrar aqui. Tá. Então, não era bem... Esses móveis aqui eram novos. Mas tinha outros móveis aqui, onde que era uma coisa particular. E para as pessoas se acomodarem para assistir a missa. Então, acho que era tido como uma capela aqui. Era usado como uma capela. A pessoa queria se recolher, fazer uma oração. O padre teve aqui esses dias e eu combinei com ele. Primeiro eu vou dar uma ajeitada boa aqui, ele quer vir celebrar aqui. Daí ele mostrou o posicionamento aqui, porque antes o padre não ficava de costa, não ficava de frente para... Eu lembro desse tempo. Pai. Então, aqui ele ficava... Ficava nessa posição. Em latim. Em latim, é isso mesmo. Daí... Tá aqui. Agora aqui, deixa eu ir por parte. Tem coisa. Esse aqui são os cravos. Que eu falei pra você. Você guardou os cravos. De todos os tamanhos. Provavelmente o nosso Senhor Jesus Cristo foi crucificado com uma coisa semelhante, né? Aí tem de todos os tamanhos, que era pra todas as medidas. E na reforma guardou isso aqui. Aí tem pequenininho. Mas todo feito à mão. Você, assim, nessas obras que você andou vendo aí, não tinha aquela coisa que chama cavilha, por exemplo, nas portas, janela? Muitas delas são cavilha. É cavilha, né? Eles furam que não precisa de metal, né? Fura e colocam... Bastante coisa que você vai achar aquilo. Olha, ali tem os barrotes que eu estava perguntando, né? Do outro lado lá vai... Olha lá, ó. Aquela parede lá é original. Aquela também é original, Que o sistema que fazia essa casa aqui é diferente do que eles constroem hoje. Hoje eles constroem o alicerce e vem subindo. certo? Naquela época não. Eles faziam a casa inteirinha, punha no entanto, você pode ver. Peraí, aquela... não fazia o telhado primeiro? Não, começava a fazer a parte de madeiramento, fazia o telhado, isso. Mas depois levantar as paredes. Ah, tá, ah, isso. Que a janela, ela é presa embaixo, ela não é só a janela. Ela é presa num pau até lá embaixo, é isso. Ela é presa embaixo aqui e lá em cima. Isso, é. Ela tem que... Ah, é, tem as madeiras ali, tá mostrando, né? É. Justamente. Não, mas ó, os pau-pique que eu fiz também era assim, não era esse porte, lógico, era pequeno. Mas você tem que fazer um bastidor para encaixar a janela. Isso, você já tem que planejar antes de fazer. Fazia tudo, planejava, tá? Ia fazendo a casa. O último que ia ser feito é... as paredes, ia ser barroteada. Isso, como é, porque aí já está protegido, tudo. Tá protegido. Não vai bater mais, né? Não, não, não. Daí fazia, rebocava, arrumava. Que legal. É. Nossa, que sala gostosa essa que ficou, viu? Essa capela. Aqui, só que aqui, eu falei, quando for assim, tem que avisar um dia antes. Porque se quiser pegar isso aqui limpinho, tem que varrer todo santo dia. Porque varre, aí ó. Mas você não tá falando por mim, né? Porque aqui eu não tô pegando sujeira, eu tô pegando a história. Não, mas se quiser ver, por causa de não ter forro... Ah, é, muito pó, né? Cai muita sujeira. Gente, olha a altura da janela. Olha aqui, ó. Chamar os fiéis, né? Aí, ó. Ô Celso, nós estamos falando de fé e de devoção. E as festas religiosas? Era que existia São João, Santa Cruz, tinha muita fazia festa, São Gonçalo. Tinha muita festa aqui no município de São Luís. Hoje, infelizmente, elas cederam um pouco de espaço para o carnaval. Que eu acho uma bela porcaria. Quer deixar isso bem? É uma opinião minha. Você não é o primeiro que tá falando, não. É uma opinião minha, certo? Pelo que eu vi e pelo que eu vejo, não faz a menor falta. Uhum. Porque o carnaval já é uma festa pagã. Já começa por aí. E o rumo que tomou isso. Uhum. Agora virou comercial só, né? Não quero discutir o gosto de cada um. Isso aí é cada um tem o seu. Certo? Tá certo. Mas... Daí tinha muita festa para as roças, aqui foi um lugar muito festivo, a gente tinha outra propriedade também, era um lugar muito festivo. O pessoal vamos para a roça, onde nós vamos? Nós vamos em festa, nós vamos para as roças. Uhum. Hoje o pessoal vai na cidade. Mas você lembra do pessoal falar de ter aqui São Gonçalo, por exemplo? Eu não lembro o nome específico, não lembro. São Gonçalo que é de bater pé. Eu sei, não, eu sei. Fazer duas filas. Isso, mas eu não lembro na época os nomes específicos para aquelas festas religiosas. Sei. Que eu era muito pequeno. E Folia de Reis? Ah, recebemos muito aqui. Recebia. Muita aqui. O presépio era aqui nesse lugar, não? Ah, não, o presépio sempre eu fiz para lá. Mas quando o presépio o que eu fazia era uma coisa minha. Eu comecei a fazer... o presépio da minha época em 86, que eu comprei as imagens e comecei a fazer. Só que eu faço o presépio para lá. Mas antes disso, era comum a gente fazer festas aqui, a casa cheia de gente, dormia gente nos quartos, pro chão, quando não cabia mais, dormia nos carros, certo? Aí embaixo aí. E coincidiu de chegar a Folia de Reis, de ser 1 hora ou 2 horas da manhã. Porque eles vinham percorrendo as casas, né? E a Folia de Reis só canta à noite. Oi. E porque tem toda uma história por trás disso. Daí, minha mãe via que a gente estava acostumado, abria a porta, recebia e eles vinham cantar aqui. Gente, você só via gente pôr a cara assim, na porta assim, de susto, não sabia o que era. Porque era gente da cidade que vinha pra cá. E daí que a pessoa cantando, e cantava, a gente servia um café, que isso era tradição, né? Onde eles vão tomar pelo menos um cafezinho. Café com biscoito, café na época, com o que servia. Uma vez eu fiz pouso da Folia do Divino. Isso que eu ia perguntar, Isso, e se eu não me engano foi em 88. A Folia do Divino pousaram aqui, serviam janta para todo mundo. E que tem um pessoal que acompanha. Eu mesmo acompanhei muito a Folia do Divino, gostava de... Mas você tem relato do povo seu, da sua família, de ter recebido as folias aqui? Aqui mais, foi o meu pai, a minha mãe. Meu pai foi festeiro do Divino, acho que em 51, certo? Então, porque meus irmãos no dia que foram para a cidade nunca mais voltaram. Então, os seus irmãos não quiseram saber de roça? Nada, então? Nada, nada, nada. Nenhum deles? Graças a Deus, não. Eu falo isso porque aí sobrou pra você fazer o que você gosta, né? E faço sem interferência. Que legal. Então, eu falo que eles não têm noção do que eles perderam na vida. Da sabedoria. O Chico, eu aprendi muita coisa na escola. De vida, a minha sabedoria vem da roça. E eu agradeço muito a Deus. Porque, ô pessoal sábio, hoje em dia misturou tudo, virou bagunça. Mas eu ainda peguei uma época boa. Da sabedoria de vida. Uhum. De vida, de ser humano, de ser servir, de ser trabalhar. É outra visão disso hoje. Trabalho, Chico, trabalho. Trabalho que nem gente grande. Mas graças a Deus, eu não trabalho triste não, trabalho contente. Né? Então... E você estudou até que ano? Eu fiz segundo grau. Você fica completo o segundo grau? Porque daí quando era para mim estudar, eu terminei o ginásio, e era para mim ir para o Rio, lá em Campos, no estado, um pouco antes, uns 40 km do Rio, fazia veterinária. Uhum. Daí não deu certo para um punhado de coisa. Daí quiseram mandar eu para outro lugar, enfim. Aí eu falei, eu quero saber uma coisa, eu vou ficar por aqui mesmo, vou me ajeitar por aqui mesmo. Deu certo, graças a Deus. Não posso reclamar não. E a primeira coisa que você pegou aqui, você pegou o que o pai estava fazendo, é isso? E deu continuidade? Não, não, quem pegou o que meu pai estava fazendo foi minha mãe. A mãe, na época meu pai morreu. Eu estava com 15 anos. Mas uma semana depois arrumaram um serviço para mim em Taubaté, eu meti o pé em tudo lá e vim para a roça. Quero saber. Ela quer saber. Eu vou. Daí vim, fiquei com a minha mãe aqui, certo? Tentaram tirar eu umas duas vezes, que eu falei pra você, duas ou três vezes. Mas eu tirava, voltava, acho que desanimaram. Daí eu fiquei aqui. E o que você pegou, assim, a primeira coisa que você pegou pra você, assim, como encargo seu? Pra mim ganhar um dinheirinho. Talvez, tirar leite e fazer queijo. Tirar leite e fazer queijo. Daí eu casei com uma pessoa também que os pais dela faziam queijo. Uhum. E aprendi um pouquinho lá. Hoje não é o mesmo queijo mais. Quem te vai aprendendo, vai dando outra forma. Você vai modificando. Mas é queijo fresco ainda. É queijo fresco também. Eu faço outros. Faço mussarela, faço nozinho, faço parmesão. Parmesão também. Eu faço, porque o parmesão você pode estocar ele. Então final de ano, né? Que caía, final de ano, mês de dezembro, até lá pro dia 15 de janeiro, parece que ninguém come queijo mais. Isso é só... E é quando vai dar leite, né? E daí eu comecei a fazer parmesão. Parmesão para estocar. Não é aquele parmesão... da Itália. Não é. Mas é comestível e é gostoso. E é gostoso. E agora você falou que deu uma parada, porque não está dando tempo. Não, e outra... Porque para mim tocar isso aqui sozinho, tirar leite... Eu e a Rosana fazer queijo e levar para vender é muita coisa, porque eu não sei que tamanho que tem essa propriedade, já diminuiu, né? Já hoje é metade original do que era original. Então para cuidar disso aqui não, e outra daí tem que cuidar de vaca, tem que cuidar de cerca, tem que roça é para bastante gente, pois não é para pouca gente, e é o que tem dificuldade hoje em dia, não é aqui. Não, é por tudo. Você pode andar por tudo. É verdade, Agora eu conversei esse tempo atrás com a minha filha. Ela trabalha numa... Você quer sair do sol? Ela trabalha numa multinacional em Pinda. Uhum. Ela falou, pai, a dificuldade que a gente está tendo para contratar essa moçada é terrível. Então, na multinacional também. Eles querem o emprego, não querem trabalhar, não querem ter responsabilidade. Não quer o fácil, né? O Celso, então, e a família sua, assim, né? Porque no primeiro momento a gente pensa nos filhos, né? Nos primos e tal. Eles também não têm vontade de vir aqui. Não, meus irmãos não. Meus primos lá de vez em quando vem um, vem outro. Não, mas vir aqui que eu falo trabalhar junto. Ah, não, rapaz, tá tudo bem formado, tá tudo... Não querem saber dessa vida. Não, minhas filhas. O único que vem aqui é esse um aí, que ele tá empregado, tá ganhando muito bem, mas vem aqui, que nem hoje, nós amochamos bezerro, nós cuidamos. Mas ele ajudou você, então? Ajudou. Ele, o meu neto. Você não viu meu neto, né? Acho que não. Então, mas tá tudo... Ah, eu vi, ele foi falar... sossegar o cachorro na hora que a gente chegou. Eu acho que estão fazendo paçoca. Ah, é? Tem mais essa ainda. No pilão? No pilão. Ah, mas então eu quero lá ver. Gente, acabou o assunto aqui. Nós vamos lá pro pilão agora. Pilão, depois, uma próxima oportunidade, nós continuamos. Não, agora você falou uma palavra mágica. Paçoca no pilão. Houve interesse. Vamos lá. Vamos lá ver. Ô Celso, tem tanta coisa para mostrar ainda, né? Ô, Chico. Só deixa eu concluir aqui para me poder fechar. Conclua, que nós não terminamos. Aqui... Os paramentos, não? Do padre, não? Não, do meu pai quando ele foi batizado. Tem mais de 100 anos essa roupa. A roupinha do pai quando foi batizado. É, tá tudo aqui. Tudo completinha a roupa. Não vou mexer muito aqui, mas é como um conjunto de linho, que é, o pessoal antigo era caprichoso. É, bordadinho. Bordado. É, é o que tinha de melhor na época, era isso aqui. E a outra, ele já faleceu agora, não faz tanto tempo. Toda vez que ele encontrava comigo na cidade, ele agradecia muito, ele tinha um carinho e um respeito pela minha família, porque a minha avó emprestou essa roupa para ele ser batizado. E ele falava, olha, eu fui batizado com a mesma roupa. Ele era vizinho aqui, eles eram pobres, aqui atrás da propriedade. E ele falava, já eu fui batizado com a mesma roupa que seu pai usou, com a roupa do seu pai, que sua avó emprestou, nós não tínhamos dinheiro para arrumar a roupinha. Então ainda tem essa história, além de toda a parte religiosa, ainda tem essa roupa história. De bebê, né? Devia ser, né? Batizava logo que dava, um mês, né? Por aí. Então, ainda isso me engrandece muito como... E aumenta a minha responsabilidade. Pô, minha família foi uma família que serviu, que assim... Como que eu vou ser um que não ajuda ninguém? Que não posso. Não posso desmerecê-lo. Então... Ô Celso, ó, tá aqui, só olha que bonito, hein? Muito bonito, muito bonito. Olha só. Isso aqui é um macacãozinho. Você acabou tirando, né? Ó, esse aqui é um macacãozinho. Nossa, olha que lindo, gente. É muito bonito. Olha, isso é uma relíquia. Isso aqui é... Como que vai ter preço um lugar disso aqui? Não, não, você está preservando o que tem que preservar. Isso aqui, né? Não tem preço. Uma vez veio uma pessoa para comprar aqui. Veio uma pessoa, pediu para ver a casa, mostrei da mesma maneira que eu mostrei para você, contei as histórias. Eles estavam procurando isso aqui, eu nem gosto de falar muito isso aí, não vou contar. Então não conta. Então, eu conto para você depois que você desligar isso aí. Depois desligar. Escuta, e assim, o governo, o IFAM, não tem nenhum programa para ajudar você na preservação disso? Não. Depois da enchente de São Luís... Apareceu alguma coisa? Um pessoal do IFAM apareceu para ver a casa, olha, talvez, porque São Luís ficou destruído, talvez São Luís vai interessar pra gente ir pra zona rural. Mas não... Mas também, se vier pra perturbar, aqui não precisa dar um prego. Não é aqui. Pra perturbar, não, se quer ajudar, será muito bem-vinda essa ajuda. É um patrimônio histórico, né? E aí é um patrimônio nosso. Certo? Tá aberto pra todo mundo, mas é nosso. Agora, se vem alguém assim e quiser fazer alguma coisa... Um empreendimento. Pública, não. Não é isso que você quer. Não. É, porque você quer levar sua vida, continuar levando sua vida e... Eu quero ficar morando aqui sossegado. É, claro. Depois que eu for daqui, eu já pedi para meus filhos, se quiserem, transforme isso aqui numa fundação. Aí sim, da Fundação Campos Coelho. Tá, isso aqui é que meu pai deixou, aí ó. Perfume dele, perfume da época. Cachimbo, meu pai fumava cachimbo. Cara, peraí, mostra esse cachimbo de novo. Ele é de madeira, mas revestido com metal? Não, é de metal. Inteiro de metal? Isso aqui sim, isso aqui é outro material. A biqueira aqui deve ser de osso, alguma coisa, né? Provavelmente. Marfim. Esse outro. Meu pai tinha uns 5. Daí quando ele faleceu, tinha umas pessoas que gostavam muito dele, minha mãe deu. Acabou dando. Você gosta de cheirar perfume? Não, eu quero saber. Eu queria perguntar se esse perfume ainda tem cheiro. Faz favor. Não é que eu gosto, é a curiosidade. Não, né? Mas você é uma pessoa que. Eu lembro desse cheiro. Esse cheiro é antigo. Vamos lá. É pra não sair o cheirinho. Eu lembro desse cheiro. Lembra? É o cheiro de antigamente. E de coisa boa de antigamente. Tem marca? Tem marca? Não. Tá escrito alguma coisa? Eu não consigo ler, ô Chico. Não sei o que lá do Oriente. Não sei o que lá do Oriente, não é tão antigo isso, mas deve ter pelo menos 80 anos, né? Esse aqui é o sabonete do jeito que a última vez que meu pai teve aqui em casa, que nós viemos do hotel, eu vim com ele. Que meu pai era companheirão do meu pai. Mas o seu pai morou em Taubaté também, não? Nós morávamos em Taubaté. Vocês moravam? Meu pai ficava aqui, final de semana ele ia. E quem tocava era uma pessoa responsável aqui, é isso? Não, mas meu pai mesmo. Só ele ia no sábado e voltava na segunda de manhã. Tá. Ele não ficava em Taubaté. E às vezes ia no meio da semana, ia num dia, dormia, voltava no outro. E eu era muito companheiro do meu pai, porque eu sempre tive muito carinho por isso aqui. Então, quando meu pai ia ver vaca, ia ver cavalo, meu pai foi um grande criador de cavalo, entendia muito de touro. Inclusive, deixa eu contar uma história rapidinha. Vai lá. Meu pai, quando queria o touro gir, ele ia para Uberaba. ficava em Uberaba 10, 15 dias escolhendo na fazenda. E eu tenho fotografia que está com a sua irmã, que ele trouxe de lá, que o pessoal usava muito lá para mexer com gado. Não sei, não é bengala, é uma varinha que tinha uma pontinha e tal. E lá na família, não sei se é Prata ou Prada, é uma família importantíssima em Uberaba. Sei. Criadores famosos do gado Gir. Ah. E meu pai falando, e ele estava escrevendo um livro, esse senhor de lá de Uberaba. Ele falou: nossa, sou Wilson, eu vou botar isso que o senhor falou, vou botar no livro e vou oferecer uma dedicatória para o senhor. E meu pai veio e contou essa história. E não foi... Passou acho que um ano, 2 anos, meu pai veio a falecer. Agora tive uma pessoa de São Luís que teve em Uberaba, eu falei... E eu sei que teve um dos filhos dele que ainda viu uma entrevista na televisão. Eu queria ter assim, uma proximidade, assim, saber desse livro, se for possível conseguir até um exemplar. Ah, você está mandando essa mensagem aí. É, para ver se eu queria ler essa dedicatória que foi feita ao meu pai. E ele telefonou para o meu pai e falou: o livro está pronto, já saiu. Mas naquela época era pequeno e também não sabia disso. Correr e comprar, não sei se foi só para a região lá em Minas que esse livro foi distribuído. Então eu tenho isso comigo. Então vamos falar o nome de novo do seu pai? Meu pai é Wilson de Campos Coelho. Talvez esteja na dedicatória o nome completo dele, a pessoa pode reconhecer, né? É. E entrar em contato. E então, alguém de Minas, de Uberaba, que tem ligação lá com essa família lá, que eu sei que tem até hoje, que eles expõem lá. Eu não sei se é a família Prata ou família Prada. Eu, por relato, eu era muito pequeno, mas isso eu tenho na minha mente. Tá, e outra coisa muito bonita, é coisa de arrepiar. Aí em São Luís tinha o Dr. René da Silva Velho. Não sei se você... Ele já foi um advogado. Não conheço. Então, não sou muito bom de história, não. E eu tenho uma carta que está com alguma das minhas irmãs, escrita por ele, para meu pai. Gente, é uma das coisas lindas que eu li. Arrepia. É de arrepiar. Em você ler, você sente o sentimento que ele tinha pelo meu pai. E ele conseguiu expressar em palavras o sentimento do coração, que é dificílimo. Eu não tenho esse dom. Então a Regina pode trazer 3 coisas já, né? Para mim, não sei se isso aí, não sei se está com ela. Mas se não tiver com ela, está com outra irmã. Guardado com outra irmã. Uma carta muito bonita mesmo. Isso aí eu queria que se um dia, quando eu tiver acesso a ela, botar num quadro. E por alguma coisa, se isso aqui virar a fundação, que eu espero que ficar a carta ali, né? Para ficar. Parede. E daí tudo isso que você... Eu tenho bastante coisinha aí para pôr aí para a fundação. O pessoal vai ter muita história para saber. Legal. Vamos lá, paçoca? Vamos. Opa! Senão a paçoca acaba. Acaba, o pessoal termina de bater lá, né? Aqui é um quarto. Aqui é mais 4, né? Vocês dormem onde? Lá do outro lado da casa. O que você viu aqui, você tem pra lá. Só não tem a capela. Só tem a mesma... Só que pra lá, como é meu quarto, o quarto que foi das minhas filhas, tudo, eu deixo reservado. Isso, não precisa mostrar, não. Algumas vezes, algum curioso entra escondido lá, eu tiro. Não precisa. Um motivo que eu não quero transformar isso aqui, enquanto eu estiver morando aqui, não... Por isso, porque são coisas pessoais, lógico, e educação não é todo mundo que tem. Não, mas isso já é suficiente, tudo isso aqui que você mostrou. Então, agora para lá tem umas coisas bonitas também, mas é coisa de uso pessoal da minha família. Ótimo. Então, mas já está de bom tamanho que você está fazendo aqui. Mas as pessoas não aguentam a curiosidade. E é coisa desagradável, você tem que pedir para uma pessoa sair. Com certeza. Então é uma coisa que não faz parte do... Tá certo. Desculpa eu estar falando assim, não, é que eu sou uma pessoa que eu admiro, já vi seu trabalho e... Pode falar, não, mas então... eu sei que se você falar assim, não quero mostrar, eu respeito porque eu entendo isso. Você sabe que na minha casa é o meu lugar de recarregar as baterias. As pessoas falam assim, você vai na casa dos outros, mas não recebe os outros na sua casa. Eu falo, lógico, na minha casa é como se fosse o meu altar, assim, minha capela para eu poder me recarregar. Minhas baterias. Chico, aqui é um lugar histórico e de uma história bonita. Pode até não gostar, mas que eu acho que é uma história bonita. Então não tem o porquê eu esconder de todo mundo e não querer mostrar. Mas isso eu admiro em você, viu? Porque não são todos que pensam assim. Achou! Esse aqui é meu neto. Esse é o neto. Esse pequenininho aqui. Mas eu acho que era ele mesmo. Ele que estava apaziguando o cachorro na hora que a gente chegou, né? Como é que você chama? Diogo. Diogo, prazer, Diogo. Bom de serviço. Todos esses dois que são bom de serviço. É. Bom de serviço. E os dois são Diogo. Os dois são Diogo. E você, Diogo, o seu pai falou que se for de vontade de Deus, ele vem aqui pra cá pra dar continuidade no trabalho do vô. E você? Vem junto. Vem junto? Ah lá, então hoje já teve dois aí que falaram. É isso que dá ânimo pra gente. Que bom. Eu vou deixar bem claro aqui uma coisa, mas não vai ser muito... Eu não tenho pressa de ir embora, viu? Eu não tenho pressa de ir embora. Então tá bom, então eles podem ir treinando bastante. Pode ir treinando, né? Hoje nós tivemos lá dando risada, a minha neta também esteve lá ajudando a arrumar os bezerros, então... É assim nós vamos tocar muitos anos ainda. E você não conhecia ainda, você é a esposa do Diogo. Isso. Prazer, Chico. Diana. E a paçoca, quem que tá fazendo? Ah, era você? Já acabou? Não, tá ali. Nós vamos socar agora. Vai socar? Você tava esperando? Ah, vamos lá então. Socar ele tava fazendo a filmagem. Quando eu falei da paçoca, não, vamos lá na paçoca. Não, porque a paçoca é muito importante. Depois nós continuamos. Não é por causa de comer não, mas é porque é importante. Olha, o tempo tá mudando, gente. Tava aberto hoje. Pode pôr aqui que eu fico falando, vocês ficam socando. Esse pilão é novo, né, gente? Não. Não é novo? Não. Mas tá muito limpinho. Que madeira é essa, gente? A gente tem que... Essa madeira, que madeira é? Pega um paninho úmido. Você não sabe, né? Não sei também, ô Chico. Mas... Só que pra usar tem que dar uma limpadinha nele, viu, Chico? Ele limpou. Que às vezes passa gatinho aqui, passa alguns bichinhos, tem que dar uma limpadinha. Daí eu uso, porque daí a paçoca desce gostoso, porque senão ela não vai descer. Você lembra se plantava amendoim aqui, ô Celso? Plantava. Não em grande quantidade não, mas plantava. Pro gasto de vocês devia ser, né? Aqui tinha de tudo, grande quantidade aqui, era milho, feijão, porcos, era milho, feijão, abóbora. Ó, agora, gente, quem vai comer essa paçoca aqui, vai poder comer tranquilo, porque, ó, tá limpinho. Agora tá limpo, né? Ah, não, caiu a sujeirinha. Você não acreditou na limpeza do Diogo, então? Não, tem que limpar na hora pra ver. Ah, assim. Na hora. Ah, que fica uma dúvida. Eu entendi. Lá, tá, depois que ele limpou, passou o bicho. Entendi, tá certo. Esse amendoim, quem que torrou? A minha esposa. A Diana. A Diana é da roça também, não? Uhum. O outro já vai comendo antes da paçoca ficar pronta. Mas o bom de fazer assim é isso. Você já vai fazendo, vai comendo. Eu vou perguntar uma coisa que eu acho que eu sei a resposta. A farinha que vocês usam aqui é só de milho? Só de milho? Só de milho. Porque tem uns que colocam farinha de mandioca junto também. Não, é de milho. É de milho. Ô Chico, se quiser experimentar um... Não, eu não quero não. Ô, dona Agostinha, até agora só não falou. Não. A criança... Vamos pegar energia nova pra paçoca. Ó, cuidado. Tem que sobrar algum dentro, hein? Não, tira. Tem que lá fora. Cara, ergue mais. Ergue mais. Vai lá, Ana. Tem aqui, ó. Aí. Mais, ó. Sabe quem ficou de vinho hoje aqui? Quem? A minha filha. A dona Agostinha conheceu, a mais nova, a Selene. Então, a irmã dela, só que a irmã dela estava meio atarefada. Eles estão aqui na casa da mãe deles. Sim. Tá ali. Ali, não sei se vocês tiveram a oportunidade de conhecer. Não, ela falou pra mim da casa dela ali, sim. Mas eu não fui lá ainda. Daí eles estão lá, mas a minha filha tá fazendo um posto de renda pra eles lá. Daí ela falou, pai, eu vou ver se eu consigo fazer e vou até aí. Daí ela ia trazer a irmã dela. A minha filha do meio, a Natália. E agora tem uma outra, a Juliana, que mora em São Paulo. Eu conheci muito. Deixa eu perguntar. Ô, Diana... Você tem medida para fazer ou é no olho? Geralmente, assim, vai 1 quilo de farinha, 1 quilo de açúcar e 1 quilo de amendoim. Ah, um para um. É, só que daí vai experimentando o gosto, mas geralmente passar disso não passa. Pode ser disso para menos, farinha e de açúcar. Tá. Mas amendoim é sempre 1 quilo, daí varia um pouquinho da quantidade. Agora me fala uma coisa, e o sal? Não vai sal. Você não coloca sal? Não vai sal. Mas o sal não chama aquele saborzinho? Não. Na sua receita não. Não vai sal. Na nossa não vai sal. Escuta, mas e essa peneira linda que eu tô vendo aqui? É do Celso. Quem que fez essa peneira, será? Ixi, eu não sei. É do Celso? É do Celso. É? Vamos perguntar pra ele então. É do Celso. Ô Celso, aquela peneira linda que tá ali, que com uma colher... Vocês vão peneirar a paçoca depois, é isso? É, pra peneirar. Da onde que veio aquela peneira? Ô Chico, eu comprei 3 peneiras daquela. Ah, em São Luís, uma mulher que fazia artesanato e fazia rede também. Uma coisa que eu tô precisando comprar é rede de... Eu só gosto de rede de taboa. Rede de taboa. Rede de taboa. Você gosta de deitar na rede de taboa. De taboa. E eu comprei dela. Comprei uma rede, só que a rede já acabou por... Gastou, motivo, né? Por motivo de uso. É. Mas então essa senhora estaria viva ainda, será? Olha, a última notícia que eu tive é que ela estava fazendo só na casa dela. Só na casa dela, é. Porque o pai da dona Rosana, ele vende peneira, vende. Mas não parece, foi lá não. Mas foi bem feitinha as peneiras lá, né? Bem feitinha também. É. Mas só que foi bem antes. Que fazem 13 anos que a Rosana estamos juntos. Ah. E essa peneira aí já é bem mais velha. Mais velha. Mas tá boa ainda, né? Já deve estar beirando aí seus 20 anos. Mas como que tá boa assim? Você conserva ela com o quê? Com nada. Com nada? Mas será que faz muita paçoca nela? Também, a última paçoca que usou foi eles mesmos que fizeram. É. E foi quando a dona Agostinha veio. Teve aqui... Porque o óleo do amendoim, de repente, podia conservar, né? Ou foi bambu colhido na época certa, né? É, também tem isso. O mais importante é isso, é colher na época certa. É. Que o pessoal acha que não tem muito problema. Tem sim, senhor. Tô falando isso por experiência. Ah, tem. Morão de cerca... Tudo. Eu não vou saber falar qual é a época certa. É os meses. Minguante dos meses que não tem R. É minguante dos meses que não tem R, né? Ah, bom. É maio, junho, julho e agosto, é. Ah, bom. Então tem isso. Porque eu já cortei morão na minguante e não durou nada. É, mas devia ser um mês de chuva, que estava muito molhado. Pode ser que... Ó, é vivendo e aprendendo, a gente aprende e morre sem saber de nada. É. Porque isso é uma coisa muito antiga que vem, certo? E é passado boca a boca. Ninguém escreve e... Não... Eu, infelizmente, ninguém escreve, porque deveria ter um livro a respeito... Explicando essas coisas, mas não tem. Tá certo. Olha o óleo que solta. Gente, mas olha aqui. Tem que ficar assim mesmo, uma massa. Vai ficando uma massa. É uma massa mesmo. Daqui a pouco daí... Olha o óleo que solta. Olha, se eu fosse fazer, eu já ia jogar antes até a farinha. Mas não, tem que soltar bem o óleo. Tem que soltar. É. Quebrar bem o chão pra poder... Os dois Diogo bateram, socando. O pai e o filho, socando, e o avô do... O avô no comando. É só instrutor. Instrutor. É. Põe de pouquinho, tá, filho? Okay. Vamos lá, Diogo? Vai. Vai, Diogo. Calma aí, deixa ela virar um pouco. É aos poucos que coloca, é isso? É isso. Vai, pô. Eu não quero perder aqui, o seu Celso, a receita. Fica à vontade aí. Porque isso aí, o que você tá filmando aí é raro, viu? É, então. Não é muito comum, não. Escuta, vocês costumam fazer só na época da quaresma ou faz pra só qualquer época? Porque na quaresma que não comia carne, aí comia isso. Mas né? eu até já teve uma conversa a respeito disso, que a Diana falou tudo. E eu como qualquer época. Qualquer época. Mas aí você chama a família e eles tocam e você come. Eu como. Tá certo. Eu como pra dizer se ficou bom. Ficou bom, né? O fiscal. O que precisa melhorar. Vai. Ô Chico, agora tem uma curiosidade. Vale. Você pegou gosto por isso, para contar essa história, com que finalidade? Então, pergunta de novo, Celso, por favor. Isso que você faz, que é um trabalho muito bonito, de mostrar a realidade do pessoal da roça, como foi, como está sendo. Com que finalidade você faz esse trabalho? Então, começou porque eu vi que eram coisas importantes, tipo um chá, um leite ferrado, sabe o que é leite ferrado? Aquele remédio que fazia pra bicha, com a ferradura que vermelha, a ferradura joga no leite, né? Uma peneira. Com esse nome. Então, é isso que o povo da roça faz, é do dia a dia, né? Que tava se perdendo, que tava acabando, eu comecei a registrar porque eu achava importante. Coloquei no museu, vi que ninguém interessa no museu, ninguém quer saber disso. Aí eu falei, vou botar na internet. Comecei a botar na internet, vi que as pessoas davam valor e comecei a fazer mais e mais e mais, até o dia que me falaram que isso podia dar uma remuneração para mim, que eu não sabia. E aí hoje eu vivo disso. Mas então tem essa remuneração? Tem, bacana. E aí, o que eu percebi com o tempo é que isso que eu faço não é só o registro. Mexe com a emoção das pessoas, mexe com a memória. A pessoa começa a se sentir valorizada porque ela foi vista. E ela, não só em relação a ela mesma, mas para a família, para os amigos, para a sociedade em volta dela, né? E aí eu percebi, gente, isso é um trabalho maior que eu. Eu sou só um instrumento de alguma coisa que eu nem sabia que eu estava fazendo isso. Então eu vejo que é uma missão e que cada vez mais eu percebo que os caminhos se abrem e para eu continuar fazendo. Por exemplo, eu estou aqui hoje, eu sou muito grato. É um privilégio para mim isso. Bom, nós estamos também muito alegres de poder estar aqui conversando. E certo, agora eu vou falar para vocês de a alegria que nós temos em poder contar o que nós sabemos, o que nós vimos de bom, o que deu certo, certo? Então você pode acrescentar isso também. Não, isso vai ficar gravado. A gente fala o que veio de correto até a gente, o que eu falo que veio de correto, porque até hoje não teve ninguém para contradizer da nossa vida, certo? Ah, isso que vocês fazem não está muito correto. Não, não teve todo esse tempo de história para dizer isso. Então isso é muito gratificante. Então, olha que negócio bom. Uma vez eu li, eu acho que os judeus falavam, o melhor negócio que você pode fazer é um negócio que é bom para os dois lados. É claro. Que os dois saem ganhando, né? É o ideal, é o correto. É isso que eu sinto quando eu faço. Se a pessoa acha ruim o que eu estou fazendo, eu falo, eu nem vou fazer. Porque se está ruim para ela, não vai ser bom, né? E é isso. Ganha, é onde eu tô. Tá de parabéns. Legal. Eu fico muito satisfeito com isso, saber que você está fazendo isso, principalmente aqui no nosso município. Teve alguma coisa também que você já fez em outro município? Nossa, eu ando muito, Então, mas quando eu falo do nosso, o nosso é sempre gente, o nosso, né? Eu fico tão assim satisfeito quando eu vejo alguma matéria. Ah lá, dá licença, agora vai botar açúcar, né? Isso. É 1 quilo de açúcar? Meio quilo. Por enquanto, pra botar só meio. Não coloca tudo de uma vez. Não coloca de uma vez para não passar, né, do ponto. Meio. Legal. Cada 1 quilo de amendoim... A Diana falou, um para um, né? É. Mas vai testando no meio do caminho. Vai testando. Isso. Vai dando ponto, porque às vezes você pega um amendoim mais gordo. Eu quero menos sem doce, eu quero que ele tá falando aí. Isso. Eu quero mais gordo, deixa mais amendoim. Quero mais fraquinho, põe mais farinha. Isso. Farinha, do gosto da pessoa, né? Farinha é uma coisa que nossa, ou invenção que o homem teve, viu? Ela serve para muita coisa. E ela conserva, no tempo que não tinha geladeira, né? Conserva o milho pra gente comer a hora que quiser. Eu te interrompi, Celso, eu não lembro o que você estava falando. Falando que é o seguinte, que a gente quando fala do nosso, eu fico muito assim satisfeito quando eu ouço uma reportagem que fala de São Luís. De São Luís, legal. Fico muito satisfeito mesmo. E é gostoso. Fala, poxa vida, bacana estar falando daqui, seja lá do que for, mas sendo daqui e sendo coisa verdadeira, é muito gostoso. Mas você sabe que todo mundo sente isso. Às vezes eu fiz uma matéria com uma pessoa que é do Nordeste, mas está aqui e é da cidade da pessoa, a pessoa gosta, porque falou, nossa, é da minha cidade, então ele já se sente... Isso acho que é do ser humano. É do ser humano, né? Falou de onde eu nasci, né? Isso é bonito. Aí, ó, paçoquinha, acho que por mim estaria pronto, mas não tá, né? Não tá ainda. Não, ainda tem um tempinho bom ainda. Tempinho? Ela socando, mas até ela passar a gordura. Já tá bom, não tá? Lá, ela tá falando que ela concorda comigo. Ela já vai estar experimentando. Pra ela já tá bom. Tá bom de açúcar. Essa paçoca já foi fonte de renda na minha família. Já foi? Já foi, eu fiquei desempregado uma vez. Com as duas crianças, eu com a minha esposa, nós fizemos muita paçoca para vender. E vocês vendiam onde? Nas padarias? Em Taubaté. Eu vendia na rua. Ah, na rua em Taubaté. Na rua em Taubaté. Que legal. Hoje, tem alguns freguês que ligam. Ainda nós faz por encomenda, ainda para algumas vocês pessoas. Faz? Para vender por encomenda. Ela e o doce de leite de cortar. Ah, vocês fazem doce de leite também? Fazemos. Aprendi com a Rafaela, neta da Dona Dita? Da Dona Dita, que é filha da Dona Cida. Pois também. É ela que está fazendo o requeijão, né? Isso. Eu estive roçando o pasto lá onde elas moravam, que eu aprendi a fazer o doce de cortar com elas também. Mas hoje você ainda roça pasto, mas essas coisas não? Eu tiro leite. Ah, você tira leite? Eu tiro leite. O seu pai falou que você tá com um trabalho... Eu trabalho na fazenda do seu Johnny Saad. Ah, tá. Eu trabalho lá, eu tiro leite lá. Ah, entendi. Então esse é o trabalho que bem remunerado que você tá. É, eu trabalho lá hoje. Eu pensei que era uma fábrica, uma empresa. Lá é uma indústria, né? Lá são 14 mil litros de leite por dia. É, então já é industrial, né? Já é industrial, né? Já não é mais como o mangueiro comum de antigamente, né? Não é. Quantas vacas são? Lá são mais ou menos 400 vacas. No leite? No leite. Quantos que tem para tirar o leite lá? Somos em dois leiteiros por turno. Uhum. Lá são 3 turnos. Mas é ordem mecânica, lógico, tudo, né? Mecânica. Tudo mecânica. Isso. E são 3 turnos lá, né? E o leite vai para onde, Diogo? Serra Mar. Guará, é o Serra Mar. Serra Mar, é. Ah. É um caminhão só de lá da fazenda onde eu trabalho, direto para Serra Mar. Então já consumi, porque eu consumo iogurte coalhada Serra Mar. É bom. Lá é bom porque eu vejo que não tem conservante. Eu olho na embalagem lá. Lá é... Mas é processado em Guará, isso aí? Isso, em Guaratinguetá. Deixa eu comer, filho. Pode dar uma mexida? Pode. Ela é a testadora oficial, né? É, ela que dá... Quer experimentar também? Não, eu vou experimentar quando estiver pronta. A Ana Paula toda hora tá pronta pra ela lá. Então, eu já sou meio do lado dela. Por favor. Hoje eu comi a paçoca do Divino, tanto a de carne quanto... É abençoada, hein? É abençoada. Uma paçoca abençoada por Deus. Pode cuidar, tá bom? Você sabe que eu não fui nem um dia na festa, não. Mas dá tempo ainda hoje. Não, não dá porque eu tô sem carro, meu carro tá pifado ali. Ah, é? Chega amanhã a peça dele e Taubaté, então eu não tenho saído de casa. Eu ia te perguntar, eu te perguntei, você acorda de manhã... Você já vai pra lida com as vacas ali, não? Não, eu fico olhando a janela ali, acendo fogo, tomo café. A hora que elas vêm, daí eu desço. Aí quando elas te chamam, elas que vêm te chamar. Vem, né? Porque eu não tiro, mas eu tirei leite hoje pra gente tomar aqui café. Mas é pro gasto. É pro gasto, pros gatos, cachorro. Então você tá criando, só engordando. Então, e lá, até no começo, no finalzinho do ano, uma vez por semana eu tirava leite, fazia queijo. Outra vez eu tirava leite e fazia requeijão de prato, mas é que eu nem falei, não tem dado tempo. Não dá tempo, é. Não. Controle de qualidade, então, diz que já tá bom, é isso? É a Ana Paula que faz o controle de qualidade. Ana Paula. Ela testou muitas vezes, né? Ela gosta de uma paçoca. Ela gosta de comprar o açaí e comer com essa paçoca. Ah. Bom gosto. É, ó, a paçoca ela vai bem com café com leite, com café... Você acredita que hoje a paçoca do Divino, eu misturei a de carne com essa de manhã cedo e tomei com café? Vocês já fizeram isso alguma vez? Não. A Agostinha achou que era uma heresia, mas ela experimentou e achou bom. É. Mas... Deu bom. E doce com a salgada? A doce com a salada, mas então, nem a paçoca de amendoim estava muito doce, nem a de carne estava muito salgada, então aí deu. Ficou gostoso. Eu acho que, se vocês tiverem coragem, vocês fazem. Nós fazemos uma paçoca de carne. Eu tenho uma prima que gosta de paçoca, se não no arroz com feijão, no almoço. Então, ela põe... Combina, Então não falei coisa muito diferente, não. Não, não. É, gosto que cada um tem. Gosto que cada um tem, né? Vai lá. Secou, filho? Vai lá, que só eu vou socar a mão um pouco. Vai lá. Mas precisa socar mais? Não, eu vou quebrar só um retinho, enquanto ele escoa, que lá que é bastante, sabe? Ah, ele vai peneirar aquilo. Ah... Tem essa parte que eu tô esquecendo. Tá bom, deixa eu voltar tudo não. Tem a parte de peneirar. É pra paçoca ficar bem fininha. É, e dela solta também. Ela fica bem soltinha. E daí você devolve isso lá. É. Esse aqui nem vai precisar devolver, que tá bem... Tá bem socadinho. Não tá com um pedacinho. Uhum. Ela vai caindo aqui, ó. É uma trabalheira, né? É, gostoso. Olha pra essa colher. Você fazia isso desde criança, Diana? Não, eu via os meus avós fazendo. Ah. Muito bom. A boca do pai, o pai já experimentou, Celso? Tá boa, Celso? Tá boa? O teste. Tô aprovada. Pra falar tem que... Não gosto. É paçoca pra toda quanto é lado. Ó, de doce tá bom. Tá muito bom. Se eu fosse eu nem punha mais açúcar não. Ele não vai por mais. Então... Agora tá pronto, pai? Agora tá pronto? Só... Será que o café lá dentro tá pronto? É, agora tem que... Olha, deu vontade de tomar café, vai? Você quer comer o pelotinho? Não, não é muito grande, não. É, porque senão ela tem que comer várias vezes. Eu também quero. Você quer? Viu? Ah, mas então eu também. Dá o pelotinho pra mim. Deu um gostinho diferente. Minha mãe que falava, não pode ver os outros chorar que chora também. É, ver os outros comer à vontade. Ela chega, tá quente. Tá quente. Eu falei isso pra eles. Tá quente. Tá quente. E ela muda o gosto. A hora que ela dá uma esfriadinha, ela muda. Ela fica... Mas já, assim já tá gostoso. Pro meu paladar tá muito gostoso. Ela sentou mais. Essa parte de peneirar, eu até dispensaria. Pra não dar trabalho pra Diana. Né? Não, mas você gosta dela mais grossinha? Mas gosto ela... de qualquer jeito. É. Tô falando que não precisa ter o trabalho de pelo trabalho. Deve ser um pouquinho mais grosso que a da colega. É, deixa quando peneira. É diferente, né, quando peneira. É, e quanto mais... Olha lá. Não, quanto mais, sim. É... Na boca a gente sente diferente, é verdade. É. Mas esse ouro vinha da onde? Não sei de onde vinha. Mas eles brincavam mesmo, o ouro assim era pra brincar. Vocês falaram que o ouro não era da região? Não sei. Vocês nunca perguntaram nada? Não. Tá, na época, criança, né? Mas ela contava, a gente fazia. Quando era criança, a gente fazia. Fazia os botões da roupa das bonecas, era tudo de ouro. Olha, hoje em dia. Porque hoje em dia a turma cresce muito o olho no dinheiro. Ninguém cresce o olho no que está bonito, não se conforma com o que está bonito no lugar dele. É o dinheiro que importa. O dinheiro eu gasto, o dinheiro eu compro, com o dinheiro eu acho que eu sou mais importante com o dinheiro. Então é muito por aí. É verdade, tem razão. Eu já tive a oportunidade de falar isso, porque, como eu disse, eu vivia para casa dos funcionários, comia, dormia. Todo mundo comia carne todo santo dia. Mas comia por quê? Porque tinha porco, tinha frango, tinha fartura. Então era uma vida boa, era uma vida simples, mas uma vida que era uma vida melhor que essa. De fartura. É. Não tinha uma roupa de marca para vestir. Mas tinha uma roupa... Mas nem existia roupa de marca naquele tempo. Mas tinha uma roupa boa. Tinha as melhores e as piores, né? É, você passava no arame com ela, arrebentava o arame e a roupa estava intacta. Era quase como uma armadura. Eu lembro que eu usava aquelas antigamente, e eu vinha para a roça e já comprava aquela calça rancheira. Vocês devem conhecer. Hoje em dia nem existe mais. Você quer o Westop, rancheira? Não, bem antecessora ao Westop. É a rancheira. Então, eu passava, minha tia tinha uma loja em São Luís, passava lá e comprava uma calça e uma bota. Bota de pregada, não era nem costurada, era pregada. É pregado que ficava espetando os dedos por dentro. Aquilo, quando estava pra você, era um peso, mas era o que tinha de bom na época. De resistente. Melhor, né? É, mas tava com uma bota daquela no pé, quando tava pra você, era... Ô Celso, então você não foi aquela criança que cresceu de pezinho no chão, que demorou para pôr sapato no pé? Não, eu não punha sapato no pé porque eu não gostava. E eu tinha pavor de roupa. Mas então você andava descalço? Descalço, de short, quando eu não era pelado. Ah, é? Isso até depois de bem grandinho. A Rosana tá rindo lá. A Rosana tá... Então eu tenho aí no guarda-roupa, a roupinha guardada. Com 8 anos, essa irmã minha que faleceu, ela se casou. Vocês conhecem bem Taubaté, a Santa Terezinha? Sim. Então, do lado da Santa Terezinha tem um antigo pensionato. Hoje não sei o que funciona lá. Era, na época era pensionato. Grande, uma construção grande. E a gente morava na rua de baixo, na Coronel Gomes Nogueira, em frente à funerária. Tem a casa lá até hoje que ficou pro meu sobrinho. Daí casamento, parará. Quem que vai carregar a aliança? É o Celso. Arrumaram uma companheira pra mim lá. Eu vi que a gente ensaiou um pouco lá. Vi ela um dia do casamento, nunca mais vi. Até tenho vontade de ver, a Ana Maura. Bom, mandaram fazer a roupa, depois eu posso até mostrar se vocês quiserem. A roupa, sapato, calça de veludo, camisa com babadorzinho, colete. Bom, e vamos lá pra igreja. Eu já sabia, já tinha treinado, né? Bom, eu carreguei a aliança tudo direitinho, fiz tudo como manda o protocolo. Acaba a festa, vai, a noiva, vamos pra festa, vai todo mundo pra festa, um negócio muito chique. E eu não vou. Eu fiquei dali da igreja quietinho, eu morava na rua de baixo. Fui, já era tardezinha, já estava escuro já. O casamento começou durante o dia. Devia ser 5h30, 6 horas da tarde. Corri lá pra casa, botei um short rasgado, descalço, sem camisa, e fui pra festa. Ah, chegaram lá, barraram eu. O porteiro não deixou entrar. Daí tinha conhecido, não, pode deixar entrar assim. Ah, ó, é irmão da noiva, pá. Argumentaram lá, deixaram. Ah, a hora que minha mãe viu eu lá dentro. Ixi, santo. Você apanhou? Ah, não apanhei, mas acho que eu fiquei alguns dias sem poder encontrar com ela. Minha casa, a porta lá era uma porta grande de vidro, toda trabalhada. Tinha um vãozinho desse tamanho. Eu fugia por aquele vãozinho. Fugia pra rua. E aí assim foi. Mas dessa aí eu tenho a tá lá. Só não tenho o sapato, que na época eu usei o sapato. A roupinha tá lá direitinho, bonitinho. Então eu fui criado assim, vinha pra roça aqui, era só de short. Na época do frio, na vez punha uma camisetinha. Não sei, naquela época parece que o frio não era tão doído como é hoje. Então, foi assim que eu fui criado. E esses barracos, a gente não tinha carrinho. Meu pai tinha dinheiro. Meu pai tinha dinheiro, mas a gente não tinha carrinho. Eu brincava com meus primos. Tudo. A gente, nesse barranco aqui, ó, a gente brincava com a enxada, fazendo estradinha. Andava por esse barranco tudo aqui com tijolo, fazendo carrinho de tijolo. Fazia as vaquinhas, a gente olhava lá assim, punha mangueirinha, esticava o barbante. A minha infância foi assim, balançando pro cipó, pros matos, caía. Uma loucura, eu falo isso até hoje. Jamais eu deixaria um filho meu fazer isso. Eu não podia ver enchente aí. Mas enchente eu ia nadar. Mas você teve brinquedo? Tinha brinquedo, mas eu gostava disso. Sim. Não era coisa bonitinha, que nem os outros tinham, não. Eu gostava era coisa daqui da roça. Então, eu não podia ver enchente. Eu ia nadar lá, meu pai vinha, não falava nada. Meu pai era muito de muita fé. Mas a mãe? Hã? A mãe... Não, minha mãe não ficava aqui, minha mãe ficava em Taubaté. Ah. Então, não podia ver o rio cheio transbordando assim. Já ia querer nadar. Não, ia mesmo. Ia nadava, às vezes com gente, às vezes sozinho. E vinha. Eu cresci assim. E olha, e tem uma saudade da minha infância. Era só assim. Depois de grande, era montar em cavalo, montar em bezerro, caí muito. E depois, maior um pouco, era motocicleta, até que eu me acidentei. Eu andava, tudo que você vê por aí, que era cavalo, eu andava de moto. Aí, no pasto? No pasto, só que era mais limpo, né? Na época era bastante gente, tudo era mais limpo. Não, eu andava ali de moto. A gente viu um sinal de uma estrada que sobe lá em cima. A estrada do trator que arava lá por cima. Mandava por aí tudo de moto. No entanto, eu ando de joelheiro até hoje. Eu arrebentei os ligamentos do joelho esquerdo, uma queda que eu tive ali embaixo, que ali era uma pista de motocross, bem arrumadinha. Ah, é? Caí num dia, no outro dia, mas mandou passar o trator, acabou com tudo. Mas quem que fez a pista, você? Eu, no capricho. Eu fui correr em São José, eu tenho medalha aí. Eu gostava, não sei se era gostado de fazer besteira, do que eu gostava bem na época, eu fazia. Vou ver se fogão aceso mesmo. Ah, tá acesão mesmo. Rosana, abre um fogo. Já tá quentinha, já vai passar. Ah, então tá quentinha. Ô Chico. Quem é, assim, das alegrias que eu tenho, me faz muito bem. Eu estar lá na mangueira, olhar para cima, ver a fumaça saindo de chaminé. Aquilo me dá uma paz de espírito, me dá uma alegria por dentro, que não tem nem como explicar. Mas eu me sinto muito bem, eu estou lá, eu olho, saindo fumaça do chaminé. Não sei, mexe comigo. Ué, tem comida, né? Hã? Quer não sei. Tá fazendo comida. Não sei, e às vezes nem conforme eu tô. E tem comida. E às vezes eu levanto de madrugada, às vezes eu ponho um pauzão grande aqui, fica queimando a noite inteira. De madrugada, às vezes levanto pra alguma coisa, vem aqui, e eu vejo aquele brasidão ali também. É outra coisa que me dá um alegria. Conforto. Olha que coisa boba, mas me dá, ó. Fazer o quê? Ah, mas eu tenho isso também. Caso que tem fogão de lenha, pra mim tem uma alma diferente. É vida, né? Você fala uma coisa que eu não tinha ouvido ainda. Conta agora, deixa eu especular você agora. Até agora só você perguntou, agora então eu pergunto também. Vamos embora. Você é de origem da roça ou não? Eu não sou, mas acontece que desde criança eu frequentava, igual você nas férias, em fazenda de parente. E aí eu tomei gosto. Quando eu percebi que eu não prestava pra escola, eu fui pra roça. É na roça que eu vou. É na roça que eu vou me encontrar. A roça disse sim pra mim. Porque a dona é da roça. Ela era verdadeira, legítima. Eu sou falsificado. Então. Ela tem berço, né? Ela tem berço, E que berço bom, não? Nossa. Ô, berço bom. Graças a Deus, né, Celso? Graças a Deus mesmo. Aí aqui, oi, vocês viram a fotografia do meu pai, do meu avô, do meu bisavô. As histórias começaram lá, tem muita história. Eu só contei uma parte. Veio a história do meu bisavô, lá do barão, do bisavô, do vô, do meu pai. Tem antes, né? Tem o antes. Tem o antes. Agora é nossa. Que lá na parede, lá não sei se você já viu. Tem dois lugares lá com dois pregos. Pai, uma fotografia minha, uma dela, né? Acho que beira ensinamento, né? Tem o antes e o depois, tá certo. Ué. É. Daí continua, depois lá, ele arrumou outro lugar, foi a família dele. Depois é do Diogo, tem o Dioguinho e a Ana na família. Agora não é pra vocês colocar lá, porque vocês não colocam logo. Hã? Você não tá pra esse buraco logo lá. Ah, não, precisava. Não, porque mesmo. Ele falou que ele vai demorar pra sair ainda. Ah, só não. Depois, então... Não, mas até pra esse Campo de Jordão, eu tiro umas fotografias que faz aí. Eu quero mais no mesmo estilo. Efeito, né? É, no mesmo estilo. E aí você já vai pendurar, não? Hã? Você já vai pendurar? Foi que fizer, eu ponho. Você põe, né? Eu falo, aquela sou eu. Não, tô olhando. Não, vai na sala. Legal. E assim vai, a história vai, velho. Ô Celso, nunca teve serpentina aqui, não? Não, nunca uma coisa teve. Falha, né? Acho que por causa de muito tempo atrás foi posto luz elétrica. Eu imagino que seja por causa disso. É, porque daí não precisou, né, da serpentina. Não precisava da serpentina. É. Em 53 que eu falei. Acho que antes disso o pessoal nem banho tomava. Então... Eles tomavam banho, mas era pouco. Não, eu tenho um tio aí, que dia de sábado eu falava, vou embora que eu vou tomar banho no pé. No sábado era banho no pé. Só o pé. Era no pé. Mas ele nem entrava no rio, nada? Nem passava. Não, capaz. A pessoa se... Bem, ele morreu com quase 100 anos. Dava pra chegar era perto. Dava e não cheirava. Não cheirava. Não sei, eles eram tão abençoados. Ele tinha alguma arte que ele fazia lá pra não cheirar. É, sei lá o que... Ele lavava o sangue mais do braço. Sei lá, mas... Ele era uns... Que quando era ele que contava essas histórias, ele ajudava a levar os porcos chocados aqui para Guará. Ele falava que era meninão de uns 15, 16 anos. Outra história que ele contou também, no dia da morte do meu avô. Meu avô ficou ruim aqui e puseram meu avô na cama. Meu pai não estava aqui, meu pai estava em Guará. Meu pai estudava interno, né, naquela época. Quem quisesse estudar filho tinha que mandar para fora e era interno. Não tinha como estar indo e vindo. Daí mandaram avisar meu pai lá que o avô estava ruim. Ficou ruim aqui, que daí que vai ver. Meu avô é uns 120 quilos. Meu avô é. Quem puxou mais meu avô foi ele. Era altão. Então, daí puseram meu avô na cama aqui. Disse que foi umas 150 pessoas daqui para São Luís, para ir revezando, né? E ele foi, na época. Ele era menino, ele era mais novo um pouco, para carregar o avô. Ali na Vargem dos Passarinhos, em frente à igreja de São Francisco, foi quando o avô deu o último suspiro. Daí. E avisaram meu pai estava vindo com o médico. Mas não deu tempo. Ali daí abaixaram a cama, daí não teve mais o que fazer. Legal. Ô Celso, no seu tempo de criança ainda não existia mais aquele negócio de carregar defunto na rede, existia? Não, carregava no caixão mesmo, é que nem eu falei ali do São Antônio, que isso eu lembro, amarrava dois bambuzão compridos assim, do lado do caixão, e ali enchia de gente dos dois lados ele foi carregando. Que eu lembro dele, eu era pequeno, bem menor que isso aí. Eu, daqui da grade no teu cachorro, eu fiquei vendo o cachorro virar a curva ali. Eu lembro que direitinho a mãe falou, filho, o senhor... Aí pegava quatro, né? Punha no ombro. Não, assim. Muito mais. Ah, é? Era mais que quatro? Era mais que quatro pessoas. Era bastante muito gente. Pesado, né? Era pra ele poder revezar, não pesava muito pra cada um, né? E eles andavam rápido, né, Celso? Eu não lembro como se era passo largo. Mas eu lembro que a mãe tava ali e falava, filho, o seu Antônio foi embora. Eu lembro direitinho ela falando isso pra mim. Tem pão, tem... E você coloca a paçoca dentro do café, não? Do lado, né? Do lado. Não, eu já vou querer botar dentro do café para ver o que acontece. Tem gente que faz lá, então não sou o primeiro que tá fazendo. Para fazer aquela sopa? Olha vocês dois aí no fogão, era isso que eu ia pedir. Ficou bom aí, sim. Meu Deus do céu. Quer chegar pertinho dele, ô Rosana? Isso, olha que bonito, legal. De repente a capa do vídeo, olha lá. Vai ficar bonito. Ótimo, obrigado, gente. Quer andar lá ou você quer tomar primeiro o café? Não. Celso, pra mim. Vamos lá. Quer ver a roupinha ou... Eu vou filmar aqui, ó. Porque agora, enquanto que eu vou... Olha, gente, se Deus quiser, a pessoa um dia vocês vão ver essa casa restaurada. Ah. Vê se tem que filmar. Vê se filmar, gente. Era, a primeira vez que eu tive lá, ela era assim, ó, que eu... Olha como que é agora, é. Tá restaurada. Tá. Amém. Deus, Deus leve igualmente sua boca. Deus lhe dê essa alegria. Você merece. Você vai mostrar a roupinha, é isso? É, tá bem aqui. Vamos entrar aqui? Se der para abrir a janela, para a luz ficar melhor, acho que é bom. Ah, agora sim, aí, ó. Ótimo. Já filma aqui fora. Antes, eu não sei aonde preparar. O quê? Disso aqui, cada quarto tinha um. O daqui ficava assim, ó. Era as bacias grandes, com jarros grandes, que as mulheres não podiam sair de qualquer jeito, elas tinham que se arrumar aqui no quarto. Antes, né? É, daí vinha a água, ela acordava, trazia, a pessoa trazia água, punha na bacia, ela lavava, punha aqui as coisas que amarrava tudo que no seu nome e saía daqui impecável. Não podia ir, hoje a mulherada anda enrola na toalha, vai, não podia. Ah, seu, era... Isso aqui, né? Não, meu quarto era do lado de lá. O meu quarto eu deixo mais reservado, sabe? Que linda essa penteadeira, meu Deus. Aquele livro não mostrou pra mim esse quarto. Não? Não. Olha, pode... É que é muita coisa, né? Pode dar dura, porque... É, muita coisa. Não é linda, não? Eu vi que na sala tem umas ferramentas ali também num canto. Tem um. E eu acho que depois a gente... Não, o pai já tava lá fuçando. Hã? O pai tava fuçando os caras lá já. Você vai mostrar a roupinha do... Que você foi, como fala? Dama, como é que é? De companhia, né? Como que fala aquele negócio? Aí, tá muito amarelada. Aí a calça aqui embaixo. Nossa, o pulúvio. Esse aí você não emprestou pra ninguém? Não. Não. Esse aí é do casamento que você botou de short rasgado depois, né? É. Ô, Ana, segura aqui pro voo, por favor. Isso aqui é só documento aqui, documento antigo. Ah, é aquilo que você falou que tem. Tá aqui. Vamos ver, senhor. Ah, isso é você? Eu? Oh. Ah, tinha cabelo naquela época, rapaz. É. Porque, tá. Na época da Jovem Guarda já nascia com cabeludo, né? É. Bonito. Aí, ó. Esse é o álbum. Esse é o casamento? É, a roupinha aqui. Ah, tá. Essa que é minha irmã que faleceu. Essa aqui, eu vi ela nesse dia, não vi a Ana Maura. Ela é um pouquinho mais nova que eu. Tinha vontade até de ver. Mas a roupinha era essa aqui. É aquela roupinha dela. Eu lembro dessa época aí. Isso aqui, eu não tinha testa, gente. Eu não tinha testa. Você tinha muito cabelo. Minha mãe, eu tenho a filha mais velha das meninas, também não tem. Minha mãe me deitava ali no sofá com a pinça e tirava aqui para poder fazer um pouco de testa. Para fazer testa? É, olha. Eu não tinha testa mesmo. Não, daí os cabelos se revoltaram, foi tudo embora. Foi tudo. Eles não gostaram que a sua mãe foi. Isso aqui era na minha casa, então, até onde que eu morava lá. Dá. Olha que pena que ficou nublado agora, hein? Vamos lá comer a paçoca, tomar café? Se quiser fechar a janela aí para não esquecer, porque o tempo tá meio querendo mudar, parece, né? Vamos lá, tá virado. Tá virando, é. Vamos lá. Opa. Ó, senta aqui. Não, tem lugar aqui, eu sento aqui. Não tem problema. Né? Então tá bom, vou sentar lá. Não precisa nem perguntar, o café já deve estar doce, né? Uhum. A gente bota um leitinho pra... Disfarçar o açúcar. É, pra diluir o açúcar, né? Ô, Diana, você não bota um golinho de café pra mim? Faz favor. Não precisa botar muito, não, senão eu não consigo dormir. Beleza, tá bom. Obrigado. Ficou ótimo. Tá muito bom. Ô, Chico. Oi. Você tem a... Só é vermelha, né? Eu aposentei nessa margem. Então, você tem alguma formação? Eu não, eu fugi da escola, eu falei pra você. É mesmo? É. A escola me expulsou. Eu tentei, mas eles não deixaram eu. E você queria ter feito o que, pelo menos? Não, eu queria ter feito o que eu tô fazendo mesmo. É? Não, mas eu tentei ser artista plástico, tentei ser arquiteto, tentei ser agrônomo, mas eu achava aquilo muito chato. Eu gostava, igual você que foi fazer curso de negócio de contato. É, então, não, o negócio é a prática da roça mesmo. Aí eu fui morar na roça. Obrigado. Eu acho que eu achei que ia dar certo no jornalismo, né? Não, eu estou dando certo, né? O que eu faço é mais ou menos jornalismo, eu acho. É. Ô, gente, eu vou tomar aqui, ó. Peraí, Celso, não, não, pode ficar aí, não. Ô, Ana Paula, você não filma eu? Senta ali. Ah, você vai comer? Você vai comer? Ah, ó, o Diogo filma. Eu tomo. Aí, faz favor, Diogo. Bom. Ó, gente, isso aqui é o leite que você tirou hoje aqui? É outro sabor. Eu tava preparado para tomar um negócio muito doce e com gosto de leite de cidade, mas isso aqui é do tempo que eu tomava na fazenda da minha tia Vicentina. Café com leite de verdade. Eu acho que só o café que não é daqui, né? Não, o pó não. O pó não, né? Mas em compensação a água é pura, não tem cloro. É verdade. Gente, eu acho que vamos aproveitar para encerrar esse vídeo. Vamos agradecer ao Celso, a Rosana, a Diana, os Diogo, a Ana Paula e a Agostinha que me trouxe aqui. Muito obrigado, gente, pela oportunidade de estar aqui convivendo com vocês um pouco, você contar a sua história e eu poder usufruir dessa comida maravilhosa aqui. Eu saio confortado por dentro e por fora. Obrigado, Celso. Para mim foi uma alegria recebê-los aqui, certo? Volte quantas vezes tiver vontade, a gente combina aí, pode vir aqui e trazer quem quiser. Aqui é como eu reitero, é simples, mas é de coração. A história, você só escutou um pouquinho dela, tem bastante coisas para contar da história, para mostrar. Fiquem à vontade, se vocês se sentiram bem aqui, foi útil para vocês e eu fico contente. Legal, é que se eu trouxer gente aqui, vai ser gente que vai somar também. Vai ser um historiador, uma pessoa que vai trocar informações com vocês aqui. Porque eu gosto de andar de pouca gente, bem escolhida, né, Agostinha? E para mim foi um dia muito gostoso de passar aqui, filho, neto. E eu só lamento que a minha filha ficou de mim, as outras filhas não puderam... Não deu jeito. Alguma coisa houve lá, elas não puderam vir. Material outras vezes. Mas se Deus quiser, uma hora eu consigo reunir todo mundo aqui e mostrar todo mundo a vocês aí. E você vê que foi do dia do encerramento da festa do Divino, né? Então vamos agradecer ao Divino pelo nosso encontro. Hoje é um dia especial, né? Dia de Pentecostes. E o Celso é uma pessoa bem religiosa. Ah, ele fez questão de deixar claro isso no vídeo. Bem religiosa. Vamos agradecer o Divino, sim. Já botou o bonezinho da fé ali, né? Que eu falo pra você que foi um presente. Aquele bonezinho foi um presente. É. Muito... especial. Especial. Então... Não quer falar o nome de quem deu? Eu não preciso nem falar. Ah, é ali. Eu vi que você olhou pra ele. Ah, meu Deus. Boa. Essa aqui... O Diogo emocionou, né, Diogo? Ana Paula... Essa aqui, eu peguei até da mão dela, mas pra mim foi um presente da Diana e do Dioguinho. Legal. Pra mim foi... Então eu vou falar outra coisa, coincidência ou não. Pra mim foi uma puta coincidência. Ela talvez não se lembre. A segunda vez que a Agostinha esteve aqui foi no dia do meu aniversário. Que eu faço aniversário num dia... E a Rosana faz um dia que antecede o meu. Ela faz dia 21 e eu faço dia 22. Sem ela saber, ela chegou aqui no dia do meu aniversário. Dia 22 do ano passado. E nesse dia, no dia 22, ela ligou pra mim de novo. Falei, nossa, que puta coincidência. Eu liguei pra você agora? É. Olha, no dia do aniversário de novo. Não, e a coincidência que foi o mesmo dia. Como que ela conseguia imaginar? Falar, eu vou ligar que agora tá fazendo exatamente um ano que eu liguei pra ele, que eu tive lá. Foi quando eles estiveram aqui fazendo paçoca. E requeijão, pelo que eu fiquei sabendo também, né? Queijo. Doce de leite, Queijo, doce de leite. Doce de leite. Então, tudo isso é uma coincidência. Se nós estamos aqui agora, também Não é... Nossa, não é, que estranho. Eu não tinha percebido isso, Celso. Por causa disso que eu falo pra você que as coisas acontecem por Deus. Gente, eu me sinto tão bem aqui na casa do Celso, não tem nem vontade de ir embora, sabia? Eu também me senti bem aqui. Nossa. Muito bom. Vocês recebem muito bem, Celso. Eu agradeço. Isso aí, mas que nem eu falei pra você, aqui nunca foi lugar de sofrimento, desde a época da escravidão. Eu deixei bem claro isso, e nunca foi mesmo, ô Chico. E isso pra mim é uma satisfação muito grande, porque se vocês têm a sensibilidade mais aguçada, sim, eu também tenho, que em lugar, quando você vai, o clima é pesado, a gente tem, sente logo que entra. E eu, graças a Deus, aqui não, aqui não nunca ninguém... É verdade. E falar que é um lugar leve, é simples, é um lugar abençoado. Mas sabe o que é isso, Celso? É a pessoa. É, mas ele falou da história que aqui tratava os escravizados, bem, né? Tratava melhor, né? Então, e agradeço a Deus que seja para toda a eternidade, para o final dos tempos, assim. Amém. Que você consiga realizar todos os seus bons intentos. Então, eu fico contente, que eu estou lutando para isso. Legal, é que a gente veja isso aqui restaurado. Que vocês venham aqui e vejam isso aqui restaurado, bonito, atendendo bem também vocês. Esse é o seu sonho, né, Celso? O sonho maior é ir para o céu. Esse é o primeiro lugar, né? A luta maior é contra o pecado. Agora, depois, daqui da terra, essa. Aqui. Restaurar a casa. Que graças a Deus, minha família, estão todos bem. Tá todo mundo aí lutando, ganhando a vida. E, então, a satisfação maior para um pai não pode ter. É isso aí. Isso mesmo. Obrigado, gente. Viva o Divino Espírito Santo. Viva! Viva!